Demais, né? Essa figura aí, amigo, pô. É pra brincar, você não tem nem roupa pra isso. Talvez um terno. Alexandre Frum? Não cabe em mim. Não cabe em mim, não cabe em mim. Não, ele tem feito sob medida. É. Vou gastar só na medida do pano, amigo. Seguinte, ó, voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece na nossa resenha. Mandou o superchat. É prioridade, a gente lê aqui no ar. Os melhores superchats a gente lê aqui pro nosso convidado, você já sabe. E manda aí a sua mensagem normal, beleza? Que a gente tenta colocar aqui no papo. O Charla é o quê, Beto Júnior? Um podcast, né? É um podcast, mano. É um áudio, você guarda, ouve quando quiser. Você pode ouvir quando quiser, exatamente, né? Então segue nós lá nas redes sociais, do, né, nas plataformas de áudio, Spotify, Deezer, beleza? Se tá ouvindo agora a gente no Spotify, no Deezer, cola lá no YouTube e se inscreva no canal, arroba Charla Podcast em todas as redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter e Quai, beleza? Eu sou o Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli Bruno. Este é o Betão. Arroba o Beto Júnior _. Isso aí. Com a gente um cara que pra mim é uma referência. Pô. Há zilênios. Ainda mais no mundo digital, né? Chegou quando tudo era mato, né? Pô, pelo amor de Deus, mano. Né? Já vi histórias dele, como é que ele abandonou a vida que ele tinha pra embarcar. E, cara, ele fez várias das coisas que eu mais gosto, né, em termos de comunicação nos últimos tempos. Desde o Kibiloco, passando pelo My News, passando por muita coisa, Porta dos Fundos e tudo mais. E por aí vai. Revolucionou a TV do Flamengo, a Fla TV, na verdade. Essa é a parada que é hoje a maior TV de clubes do Brasil. Com certeza, e uma das maiores do mundo aí. Por causa dele. Pô, e sem contar no alcance... No alcance das redes sociais, o Flamengo hoje bate clube de NBA e engajamento e tudo mais, muito pelo trabalho que ele teve lá, que no início era meio compreendido. A gente vai falar muito sobre isso aqui também. Que honra pro Charla Podcast receber Antônio Tabet aqui. Fala, Antônio Tabet. Muito obrigado, fico lisonjeado, agradecido. E ouvindo vocês, eu cheguei a uma conclusão. Eu sou foda. Né? Como, né? Cantarelli é especialista em apresentações. Nossa, né? Obrigado, Cantarelli. Depois você me passa seu Pix. Eu faço aquele depósitozinho lá. Mas, cara, é um prazer pra mim estar aqui. Eu sei que hoje, inclusive, até o Porta dos Fundos lançou um vídeo sacaneando o podcast. Vou perguntar isso pra tu. Pode perguntar. Chamado Mais Um Podcast. Isso. E, de fato, né, a gente tá assim, a gente vê que tá proliferação. Isso é uma praga de podcast, né, assim, podcast aqui, podcast ali. E, assim, eu sempre gostei de vocês, porque, primeiro, é um segmento que é mais voltado pra esporte. Então, assim, quando surgiu o convite, eu falei assim, puta que pariu, outro podcast. Mas eu falei assim, porra, nesse eu vou poder falar mais de futebol, esporte, história do Flamengo, umas coisas assim que eu não tô acostumado a falar... nas outras plataformas, né? Porque nos outros podcasts, quando eu me pergunto, falam muito de Porta dos Fundos, história da internet, quando era tudo mato, que biloco e tal, sei lá o quê. E falam, sempre passam pelo Flamengo, as histórias, assim, muito en passant. E aqui eu vou poder falar um pouco mais sobre isso, até porque eu tô lançando um canal de esporte também, vamos falar disso provavelmente. Lógico. Que é o canal GOAT, que começou muito bem, a gente tá bem feliz porque a gente conseguiu em uma semana de canal. Enfim, e outra coisa, né? Eu já falei isso pra vocês, falei isso publicamente e falo agora pessoalmente. A entrevista de vocês com o Vinição... Pô, puro suco, né? É uma das melhores coisas que eu já vi na minha vida na internet. Olha, em matéria, cara, de podcast. Pô, sério mesmo? Eu me diverti muito. Vinição, eu não conheço o Vinição, mas o Vinição... Assim, se alguém me falasse assim, 10 pessoas da vida que você gostaria de conhecer. Então tem Barack Obama, tem, sei lá, Scarlett Johansson, Robert Downey Jr., tem o Rick Gervais. O Vinição tá nesse cara. Que lista, hein? Eu preciso. Que bonde. Eu preciso mas conhecer o Vinição, né? Eu preciso conhecer o Vinição. Cara, gente boa, cara. Que moleque legal. Purão, purão. Nossa, cara. E divertido. Vou te falar. Eu adoro gente assim, cara. Uma festa com o Vinição virou meu sonho de consumo. A gente encontrou com ele na semana. Na festa lá do Fui Clear. Isso, os prêmios melhores do Fui Clear. Tá o Vinição lá. E a galera indo pra cima dele. Porra, Vinição, cara, não sabia que você era bom de resenha desse jeito. Olha, vou te falar. Depois que você assistir a essa entrevista aqui... E depois que você assistir todos os cortes dessa entrevista... Vai ver o Vinição. O Vinição é... Vinição é
sensacional. Pô, espetacular. E eu quero ser seu amigo, Vinícius. Manda uma camisa autografada pra mim, Vinícius. Pô. Tava vendo esses dias no Transfer Market, ainda não definiram o destino do Vinícius. Até falaram em Atlético Mineiro. Jogou no Espanhol de Barcelona. Exatamente. Olha, mas ele disse aqui pra gente que não volta pro Brasil, que a gente até brincou. Não, então, isso é um erro, tá? Um equívoco. Eu vou falar uma coisa. Eu passei 3 anos num clube de futebol. E eu vou dizer pra vocês o seguinte. Não existe carreira mais... Estou procurando o adjetivo correto para isso. Uma carreira mais árida do que a de diretor de futebol. Ah. Porque diretor de futebol, todo clube precisa de um diretor de futebol. Uhum. E a gente tem pouquíssimos bons diretores de futebol. Tu diz o remunerado? O diretor de futebol. É. O diretor remunerado. Pouquíssimos bons. E assim, são sempre os mesmos, né? O cara sai de um clube, vai pro outro, tem 3, 4 ali que dominam o mercado. E assim, aí pergunta pra mim, se você não fosse comediante, humorista, o que você gostaria de publicitário, o que você seria? Aí eu penso, falo assim, bom, eu poderia ser lutador de UFC, eu queria muito ser lutador de MMA. Sério? Eu queria descer-lhe a porrada em todo mundo, adoraria, juro pra você. Tem que ser um dominante pra bater mais do que apanhar. Ah, mas eu tô, não, agora, hoje em dia eu não tenho mais idade pra isso, mas eu lutei, eu fiz arte marcial pra caralho, mais novo fiz Krav Maga, uns 7 anos de Krav Maga, fiz Karatê, fiz Judô, fiz Muay Thai, fiz tudo. Pô. Mas se não fosse isso, eu queria ser diretor de futebol. Diretor de futebol. Porque eu voltaria no tempo, sendo diretor de futebol, e eu ganharia muito dinheiro. Porque esses caras ganham muito dinheiro. Muito, muito, muito dinheiro. E se eu fosse diretor de futebol de um clube no Brasil hoje, eu contrataria o Vinição. Porque o Vinição é um cara que, porra, alegra o ambiente. Salva, o Vinição salva qualquer vestiário. Meu irmão, tá da merda, o time tá... Vasco, tá fudido. Traz o Vinição. Porra, o Vinição vai fazer o... Porra, os caras vão jogar. Preparador físico deu um socão no atacante. O Vinição... Salva o ambiente. Não, isso não acontece. Não, o Vinição é um Ted Lasso em forma de jogador de futebol. Ele vai resolver aquela merda, cara. Ted Lasso. Quem não sabe, vai pesquisar aí. Vai assistir Ted Lasso. Uma série pica de futebol, não sei. Pô, mas muito maneiro falar... Eu falei isso pra você lá no Twitter, quando você postou assim, caralho, essa entrevista do Vinição, né? Tu postou, deu o maior destaque. Eu falei, porra, o Tabet viu a entrevista com o Vinição e se amarrou, assim. Não, uma das coisas mais maneiras disso aqui, desses 2 anos e meio, quase 3, é descobrir esses caras, viu? É porque quando a gente começou de baixo, a gente não tinha acesso aos figurões. Tem, claro. Aí daqui a pouco veio, pô, Vinição é jogador de carreira europeia e tudo mais, mas assim... Daqui a pouco tu descobre um personagem. E muitas vezes a galera não sabe como o cara é. Porque fica essa blindagem de assessoria muito grande. É mesmo um jogador que foi muito pica, mas já parou. Aí chega aqui, como aconteceu com o Tonhão, Antônio Carlos. Jogador consagrado, já parou. Chegou aqui na resenha, também que repercutiu pra caramba. Tartar. Os caras jogaram pra todo mundo. Eu não sabia que era engraçado. Saiu aí na meio da resenha. E o Vinição, assim, daqui a pouco o cara chega aqui e tem história pra contar do Modric, né? Tipo assim, total. 20 minutos correndo e deu cãibra. Imagina, né? Cara, é muito, muito bom. E você tem razão, assim. Eu trabalhei 3 anos na comunicação do Flamengo. E, cara, eu vou te falar. Outro dia até eu tuitei, assim, não existe adversário pior pro Flamengo que o próprio Flamengo. A gente tá vendo essa confusão com o Pedro aí, com o preparador físico lá, o Pablo Fernandes. Mas dentro do Flamengo, a maior resistência que eu sofri era do próprio Flamengo, cara. Uhum. Porra, de diretor de futebol não querer que jogador desse entrevista... De diretor de futebol com superstição. Cara, e aí eu não aguentei, velho. Usar jogador em campanhas dentro do clube? Não, não dá, cara. Não dá. Assim, o futebol... A gente fala da administração do Flamengo, do Palmeiras. E, de fato, são clubes que estão mais adiantados. Muito pelo que o Eduardo Bandeira de Melo fez no Flamengo. Uhum. O Paulo Nobre no Palmeiras, né? Sim. Que foi o início da transformação desses dois clubes. Mas tá longe ainda. Tem umas coisas que você fala assim, não é possível. Isso não é ambiente profissional. E os clubes, muitos deles, não estão preparados para uma gestão profissional do clube. Por isso que as SAFs começam a se destacar. Uma ou outra começa a se destacar. Vai passar por um período turbulento, é claro. Mas você vê, o Botafogo hoje é um clube que parece estar se estruturando. Sim. E óbvio que ganhar ajuda, né? É. Tá ali em primeiro na tabela. Tem que ter o resultado. Né? Se não tiver o resultado, tá lá. Hello, 777! This is Vasco da Gama, caralho! We want to win! We want more players! Aí dá merda também, mas aí você tem que... esse caso de SAF é um caso de que...
foge um pouco das outras, né? Foge do Cruzeiro, foge do Botafogo, desde o início, né? A 777, é, antes de assinar com o Vasco, já estava dizendo na imprensa que seria o último ano que seria inferior ao seu adversário. Aí, dá, né? Aí começa a se igualar ao que tinha antes. Bravata e tudo mais. É um euriquismo com... É. Com passaporte. Eu vi um Vasco falando assim, amigo, eu tô louco, porque... Entrou uma SAF que montou um time pior do que o time do Zé do Táxi, que era o vice, né, do Eurico, que tá lá, ficou lá anos e anos, e assim, montou um time melhor do que esse. Não, isso é loucura, tem uma parada assim, teve protesto no escritório, né? É. Teve. Tem protesto sede, aeroporto, escritório é foda, né? Acho que foi a primeira vez. Os gringos não devem entender porra nenhuma. Porra, eles devem falar, que porra é essa? O que que tá acontecendo? Parece, eu tenho uns sócios que são estrangeiros, né? No Porta dos Fundos, a gente é sócio da Paramount. A Paramount é nossa sócia no Porta. E, eventualmente, a gente tem reunião com os americanos. Eles vêm pra cá, às vezes a gente vai pra lá, varia. E uma vez a gente tava tendo uma reunião na sede do Porta. E aí, reunião rolando, a sede do Porta era outra sede, era uma sede antiga. A gente ficava em Botafogo, e durante a reunião, tá reunião rolando, tarará, daqui a pouco, pá, pá! As caras, que barulho é esse? É, são fogos, já tendo algum jogo de futebol essa hora? A gente, não, é tiro, Dona Marta ali. Aí o cara, é tiro, os americanos. O cara, tiro, tá todo mundo tranquilo. O cara foi pra baixo também, não, take it easy, tá normal, Brasil, é isso aí. Aí, mas assim, eles não têm, os caras da 777 devem olhar aqueles caras ali embaixo com umas falas, mas que porra é essa? Deve descer até pra confraternizar, aí acaba tomando as porradas. Isso é muito louco. Essa parada. Agora, Otávio, a gente trouxe aqui muita gente já dessa reconstrução do Flamengo. Valim, Bandeira, Prakovnik, enfim, por aí vai, né? Tem mais gente já, mas enfim. A galera da reconstrução do clube, assim. Quando tu chegou lá, você fala, ah, não, já falei muito da internet quando eu cheguei, tudo era mato. Tu chegou no Flamengo quando era mato, assim. É. Queria que você dissesse o cenário que você encontrou quando você chegou no Flamengo. Então, eu lembro, assim, eu lembro que... Eu me empolguei muito com a gestão Patrícia Amorim quando ela trouxe o Ronaldinho Gaúcho. Sim. O Ronaldinho Gaúcho... E assim, eu ao contrário de 95% dos rubro-negros que eu conheço, se alguém fala assim, faz seu Flamengo de todos os tempos, eu coloco o Ronaldinho Gaúcho no meu time. É mesmo? Boto. Eu boto porque ele no campo era diferente. Você via uma outra coisa. E sem falar que ele protagonizou o maior jogo de futebol que eu vi na minha vida. Sim. Que foi aquele Flamengo 5-4 no Santos, na Vila Belmiro. Aquilo pra mim... Épico, aquele, né? Jogo de futebol, ele tem tudo. Em 90 minutos. Ele tem virada, ele tem gol perdido pelo David. Ele tem o goleiro defendendo pênalti de cavadinha, fazendo embaixada. Tem tudo. Tem gol por bar, tem um Puskas, tem tudo aquele jogo. Aquele jogo é o maior jogo da história do futebol. E quem discorda é clubista. Só faltou valer taça, né? Exatamente. Então, quando o Ronaldinho veio pro Flamengo, eu falei assim, caramba, que coisa incrível, e adorava. E a Patrícia Amorim era uma pessoa com histórico de atleta, veio assim, passou a carreira dela no Flamengo, nadadora. Então, eu achei aquilo legal, achei maneiro ser uma mulher, enfim. Parecia uma quebra, né, com aquela chuva passada. E aí, o tempo foi passando, a gente foi vendo que as coisas não tinham funcionado, até que surgiu aquela iniciativa da Chapa Azul. E eu... sempre fui alheio à vida política do Flamengo. Nunca quis entrar. Tu já era sócio? Não. Meu pai, meu tio, assim, eles todos tiveram uma história política no Flamengo. O meu tio é o Fadel Fadel, que é o nome da rua do clube. Fadel Fadel, que fez o Parque Aquático do Flamengo. Então minha família toda tinha um histórico lá de vida associativa, de ligação com o clube. E eu sou Flamengo, mas eu nunca vivi a vida social do clube. Nunca. Nem a vida política, nada. E aí eu recebi um convite. Quando começou essa iniciativa da Chapa Azul, eu virei um entusiasta. Eu fui o primeiro cara nas redes sociais e tal. Eu falei, é isso aí, tem que votar. Eu mesmo não ia votar. Mas eu falava, tem que votar, vocês que são sócios votem, sei lá o quê. Tarará. E fiz muita campanha na opinião pública, fora do clube, pra Chapa Azul vencer. Quando a Chapa Azul venceu, eu fiquei muito feliz. Fui um daqueles torcedores que passou...
três anos ali sofrendo com aqueles elencos bizarros, aqueles quase rebaixamentos e etc. Paulinho, Claudinho, Val. Exatamente, tudo. Chegou até a ficar arrependido, até gostar. Era que foi necessário. Tá me dando pressão baixa. Aí, porque todo mundo, hoje em dia você vê esses caras falando, porque o Flamengo tem mais dinheiro, pô, é injusto. Injusto é o caralho, irmão. Foram seis anos comendo cu do diabo ali, o de uma... Comendo cu do diabo, né? É uma metáfora ruim, porque não foi exatamente isso que aconteceu. Mas foi comendo o pão que o diabo amassou. Foi ali uma desgraceira. E aí, porra, a gente aturou muita coisa. E aí esses caras começaram, rolou ali. E aí rolou aquela... Assim, rolou esse pesadelo. Mas a gente percebia que havia uma atmosfera de honestidade naquele Flamengo, que era uma coisa que eu, torcedor, não sentia. Você via histórias do Edmundo Santos Silva, você via histórias de sei lá quem, e você, umas confusões, era o Vampeta falando, eles fingem que pagam, fingem que jogam. E tudo isso, e de repente o Flamengo virou um clube que pagava em dia, virou um clube consciente, que os não fazia... Os caras conseguiram o estatuto botar que o presidente vai ter que arcar com seus bens. Sim, e não tinha mais aquela responsabilidade de trazer alguém que não podia pagar. Exato. Tinha uma preocupação do departamento de marketing em arrumar patrocínios interessantes. Então, acalmou o nosso coração, apesar da gente saber que não ia ter, de novo, grandes times e grandes títulos, etc. E aí houve aquele racha na chapa azul, né? Isso. Que o Bandeira foi para um lado com alguns vice-presidentes, outros vice-presidentes saíram. E nessa cisão, o pessoal que ficou me chamou. E acho que eles me chamaram pelo que eu publicava nas redes sociais e precisavam de alguém de comunicação. E me chamaram para um jantar e falaram, olha, a gente queria que você fosse vice-presidente. No jantar, eu achei que eles iam me chamar para vice-presidência de marketing. Eu nem sabia que tinha uma vice-presidência de marketing e uma de comunicação, porque para mim as duas cadeiras andavam juntas. E aí, no jantar, eu conheci o vice-presidente de marketing, que na época era o José Sabino. Uhum. E aí, é para comunicação. Aí eu até fiquei mais aliviado, porque a área de marketing do Flamengo cuidava de sócio-torcedor, e é um negócio que eu acho até que é tão importante que tem que ter só uma pasta para isso, acho que não tinha que ter. E aí eu falei, bom, só comunicação, eu acho que eu tenho tempo e disponibilidade para isso. Eu entendi que era um cargo estatutário, ao contrário do que as pessoas pensam no Flamengo, um vice-presidente não ganha dinheiro, então não ganhei um real. Três anos eu não ganhei um centavo do Flamengo. O que eu ganhei do Flamengo durante três anos foi ingresso para ver jogo, camisa, eu ganhava uma camisa quando o Flamengo trocava de coleção, eu ganhava uma camisa, e dor de cabeça. Foram as três coisas que eu ganhei do Flamengo nesses três anos. E eu topei na época, eu já tava no Porta dos Fundos, eu já tinha feito Desimpedidos, eu topei fazer pelo meu filho. Eu tenho um filho que tá aqui assistindo a gente, o Leonardo, que é alucinado por futebol. Boa. E ele era criancinha na época, tava com uns 7, 8 anos, e aí eu falei, porra, ele vai se amarrar se eu virar vice-presidente de comunicação do Flamengo. Ali, né? Porque eventualmente eu posso levar ele pra ver um treino, eu posso levar ele pra entrar em campo. Eu fiz por ele. Foi por ele que eu fiz. E aí eu falei, bom, vamos lá. E assim, modéstia à parte, já que você me elogiou tanto no início desse programa. Modéstia à parte, eu sei trabalhar com essa porra. Eu sei trabalhar com comunicação. A carreira mostra isso. Então, já tinha feito algumas coisas, já tinha entrado. E aí, a primeira coisa que eu fiz foi conhecer. Eu cheguei lá, entrei, vi quem eram as pessoas que estavam trabalhando lá e vi o ambiente. E aí, eu percebi o seguinte. Os profissionais que estavam lá eram bons profissionais. Mas o clima era de repartição pública. Sabe? Uhum. Repartição pública daquelas assim, e não é repartição pública mesmo. Então, sim, assim, era um ambiente fisicamente estranho, as pessoas estavam um pouco desinteressadas. Desinteressadas, né? Entediadas, básico. Era um clima enfadonho, era uma coisa assim, todo mundo meio infeliz. E aí, a primeira coisa que eu fiz foi conversar com um por um. Então, eu chamei do diretor da área ao estagiário, e fiquei uma hora batendo papo com cada um. E falei, vem cá, o que você acha? O que tá certo? O que tá errado? Você tá feliz? Você não tá? O que você queria fazer? E aí eu percebi que naquele organograma tava todo mundo no lugar certo, que era no Flamengo, porque todos eram apaixonados pelo Flamengo e bons profissionais de comunicação, mas estavam nas áreas erradas.
Então, o cara que gostava de esportes aquáticos estava cobrindo basquete. O cara do futebol queria cobrir ginástica olímpica. E aí, eu só rearranjei todo mundo. Mudei algumas diretivas da área, porque, assim, na época, o cara que saiu da pasta da comunicação é o mesmo que está hoje como vice-presidente da comunicação. E, na época, havia na área de comunicação do Flamengo uma tendência que a área respondesse muito rapidamente qualquer demanda da TV e da rádio, principalmente da rádio, mas não olhava para a internet. Ninguém sabia da internet. As redes sociais do Flamengo eram menos seguidas que a do Santos, que a do América Mineiro. Era uma doideira. Caraca. Era uma doideira. É isso. E alguns fornecedores, eu não vou ser leviano aqui, porque eu não tenho provas para dizer que atendia o interesse de um ou de outro sócio, mas assim, era o conhecido do amigo do fulano, era o cara que fazia, a produtora isso, a agência sei lá o quê. Eram pessoas conhecidas, mas não eram agências de renome do mercado, não eram produtoras de renome no mercado, não eram pessoas que tinham um histórico de sucesso naquele trabalho para desenvolver a comunicação do clube. Aí o que eu fiz? Eu sentei, chamei um cara da comunicação, chamei um cara do marketing, que é o Dirceu, sentei com todo mundo e falei assim, cara, vamos lá, qual é a melhor rede social que tem aqui? Competindo com a gente. Os caras, porra, é a do Corinthians. Porra, é a do Corinthians, é do Corinthians. Porra, o cara do Corinthians manda bem e tal, sei lá o quê. E eu ouvi dizer que ele tá insatisfeito. Eu falei, vou contratar o cara. E quem é que faz a melhor TV? Pô, a melhor TV quem faz é o cara do Palmeiras. Vou contratar o cara. Aí, cancelei os contratos que tinham com quem fazia as redes sociais e a TV do Flamengo, que era TV Fla na época. TV Fla. Isso. E aí eu só inverti, chamei de Fla TV, porque internacionalmente é mais... A gente queria expandir os terrenos do Flamengo internacionalmente. Chamei os dois caras, contratei. Era barato. Eu consegui fazer com que a área de comunicação se autofinanciasse. E a gente conseguiu trazer os dois. E aí eu trouxe o Tavis, que era o Ricardo Tavis, que hoje é meu sócio no Gold. E aí, cara, a gente mudou as prioridades, mudou a maneira do Flamengo se comunicar nas redes sociais. O Flamengo virou zoeiro nas redes sociais. É hoje, eu acho hoje a comunicação do Flamengo muito repartição pública. Sabe? Ganha, não zoa. Tem que zoar. Tá, mas então... Aí tem uns caras que falam assim, mas eu não gosto, acho que a comunicação do clube não deve ser assim. Azar o seu. Tem que zoar. Essa foi a revolução que a comunicação aconteceu. Do clube é o torcedor do clube. É a voz do torcedor. Evidentemente que o perfil do Flamengo, se ocorre uma tragédia, ocorre um problema como a agressão do preparador físico a um jogador, ou perde um jogo, você muda o tom. Mas na vitória, você não tem que ser chapa branca. Não tem que ser uma pincelada branca na parede branca. Você tem que chamar atenção, você tem que ver a hora de engajar. Sim. E aí tem que sacanear. E quando perder, você é sacaneado também. E vida que segue. Ibis, né? É isso aí. É isso aí. E aí a gente começou a fazer isso. Então o Twitter do Flamengo ganhou do Vasco, a gente falou da Sibéria, e sacaneava um, sacaneava outro. E aí, cara, foi uma avalanche, assim. É. Todo mundo começou a seguir. E durante o período que a gente estava lá, as redes sociais do Flamengo, que eram medíocres na essência da palavra, era mediana, ficava ali da média numa tabela de campeonato, a gente estava no G20, sei lá. Água de salsicha ali, né? Exatamente. Cara, a gente cresceu tanto que o índice de crescimento das redes sociais do Flamengo, a gente só perdeu para dois clubes no mundo, e não só de futebol, tá? Dos clubes no mundo, de todas as modalidades esportivas. A gente só perdeu pro Manchester City, que tinha acabado de trazer simplesmente o Guardiola, e pro Barcelona do Messi. A gente ganhou do Real Madrid, do United, do Bayern de Munique. Interações, né? Lakers. Todo mundo. A gente ganhou de todo mundo. E aí, continuamos crescendo. Eventualmente, esse ranking mudava, mas a gente ficava ali em top 5 sempre. E a gente era o estranho no ninho, que você pegava as instituições esportivas com as maiores interações no mundo naqueles anos, e o Flamengo aparecia, era o único clube de futebol brasileiro que aparecia ali. Eventualmente aparecia o Palmeiras ali em nono, décimo, mas a gente estava sempre no top 5, a gente era o estranho no ninho. Cara, sensacional. Eu queria só abordar uma coisa importante, perdão, Betão. Porque, cara, a gente discute muito isso, acho que é importante você falar. Você falou que tirou um profissional do Palmeiras e tirou um profissional do Corinthians. A gente tá falando de futebol profissional, a gente tá falando de torcida. E a galera, acho que não entende muito isso. Às vezes, você vai ter
Às vezes não, acho que a maioria dos profissionais que trabalham no clube não torcem necessariamente num departamento de futebol, na área de marketing, por ele. Então eu queria que você explicasse essa parada de gestão profissional no clube. O cara pode ser foda e não torcer pro clube, mesmo assim, pra fazer um trabalho foda. Você lembra daquela expressão clube-empresa, né? Todo mundo batia punheta pensando em clube-empresa. Porque meu clube é clube-empresa. É o clube-empresa, é o clube-empresa, sei lá o quê. Numa empresa, a empresa não pergunta de quem, qual a empresa do cara. Se você for hoje na Coca-Cola, que é uma empresa grande, mundial, renomada, você não sabe se o cara que tá ali trabalhando na área de marketing da Coca-Cola, se ele chegar em casa, se ele chega em casa, ele bebe uma Pepsi, ou um mate, ou se ele bebe uma soda, ou se ele bebe um uísque. Você não sabe, você não pergunta pra ele. Eu torço pelo Flamengo. E como uma, assim, profissional do Flamengo, ou como um amador, mas prezando por uma gestão profissional do Flamengo, eu quero os melhores profissionais no Flamengo. Então, eu não tô nem aí se o cara torce pro Vasco, se ele torce pro Palmeiras, se ele torce pra sei lá quem, não tô nem aí, eu quero esse cara, eu quero o melhor cara. E a gente vê, e é muito doido isso, no Flamengo, o Ricardo Tavares sofreu, ele foi vítima de um abaixo-assinado de gente da oposição. Eduardo Lopes tá comentando aqui, ó, Tavares injustiçado demais no Flamengo, fazia um ótimo trabalho e mandaram ele embora por ser, entre aspas, corintiano. É, o pessoal que era da oposição ao Bandeira, era gente que ficou, sentiu falta de uma boquinha no Flamengo, porque tinha boquinha, o pessoal que tinha as boquinhas ali e tal, sei lá o quê, sentiu falta de alguma coisa e aí falava que não pode, tem que tirar esse cara porque ele é corintiano. E aí você vê, tem uns torcedores que são malucos, e aí começa a perseguir o cara. E muitas, assim, eu sou um macaco velho de internet. Me ameaçar pela internet, meu amigo, vem. Vai na fila que eu como você no café da manhã. Agora, tem gente que não tá acostumada com isso. O Tavi sofreu e saiu do clube perseguido. Imagina se o cara resolve dizer que eu vou mandar o Arrascaeta embora porque ele é penharol. Ele torce pelo Peñarol, mas tá aqui, ó. Era Peñarol desde pequeno, vou mandar ele embora. E é o mesmo cara que tava revoltado com o Tavares que comemora quando sai uma notícia assim: Flamengo traz o analista de scout do Botafogo. Pô, o Botafogo tá bem de scout, ele trouxe. Ih, que maneiro! Mas ele não quer um cara na comunicação que torça. Isso é uma isso é loucura, né? Isso não, completamente. É. Não dá pra você fazer uma gestão profissional com esse tipo de preocupação pueril. É. Rasteira, rasa, ridícula. E sobrevive na bola isso, né? Há pouco tempo agora tava o negócio do CEO do Vasco, do Melo lá. Então, eu conheço o Luiz Melo. Eu conheci ele, tive... Cara, pra você ter uma ideia, eu conheço muita gente na vida e conheço muita gente no futebol. Um dos meus grandes amigos é o Sam Momen, que é um... Ele é iraniano, mas ele é praticamente brasileiro. Quer dizer, ele é brasileiro, só nasceu no Irã. Ele correu que ele nasceu no Irã. Ele trabalha na UEFA. É um dos melhores caras, assim, da vida que eu conheci. Tipo, é um espetacular profissional, um ser humano incrível. Ele é, simplesmente, ele é o cara que organiza partidas da UEFA Champions League. Só isso. Só isso. Ele só é o cara... Ele é o cara que organiza jogos da Champions League na Europa. Uhum. Simples. É o cara que faz acontecer o jogo. O matchmaker lá. É o matchmaker da porra da UEFA. Então, assim, e ele me apresentou o Luiz. Quando o Luiz já era CEO do Vasco, eu conheci o Luiz e cara, poucas vezes eu vi um cara tão bem intencionado um cara que torcia pelo Flamengo, ele virou vascaíno, assim como o Tavares quando era ele era corintiano, quando ele virou Flamengo, ele virou Flamengo por aquele momento. Então assim, o Luiz era um cara incrível, assim, e assim, falo isso publicamente e falo isso até pros meus parceiros que trabalharam comigo no Flamengo. Quando eu tive a minha primeira conversa com o Luiz, depois eu fui conhecendo o Luiz melhor, eu falei pros caras, cara, a gente deu muito mole, esse cara seria um espetacular CEO pro Flamengo. E os caras concordaram com isso. O Bandeira chegou a indicar ele pra ser CEO do Maracanã, que na época que estavam querendo fazer o Maracanã, uma iniciativa. Porra, ele é cara ótimo. Cara preparado, né? Só que, assim, é aquilo. O time não ganha. A culpa é de quem? É do CEO, claro. É o Flamengo. É o CEO que bate pênalti, é o CEO que treina. As pessoas não sabem direito o que é um CEO, me parece isso. É, não é no futebol, né? Fica aquela coisa de... Chegou o CEO, aí o cara... Tudo que acontece no futebol... Porra, mas o CEO aí, meu, o cara tá... Então, ele foi... Gerenciando todo o processo. Então, ele saiu do clube por isso, pela má fase. O CEO de uma empresa, ele só tem que sair de uma empresa se der uma merda muito grande... Ou se é um problema orçamentário, é uma fraude.
É mais uma situação administrativa, é, né? O Vasco e todos os clubes são uma empresa. O futebol é parte dessa empresa. É uma parte significativa, é claro, é o carro-chefe. Mas assim, é igual, de novo, a Coca-Cola. A Coca-Cola tem só refrigerante? Não. Coca-Cola tem Coca-Cola, tem Guaraná, tem Fanta, tem mate, tem água, tem Powerade, tem tudo lá. Deu um problema num refrigerante grande da Coca-Cola? Quem é que vai embora? É o CEO? Não, não é. É o cara que... Quem é que tá... Quem é o engenheiro aqui? Quem é o cara que cuida disso? Uma série de etapas até você chegar numa cabeça dessa, que é o cara que entende tudo do clube. É. Mas quiseram mandar o cara embora, paciência. Ele, cara, ele continua na 7-7, mas saiu do Vasco, né? É. Duas paradas aqui. Eu conversei com o Luiz Melo também no evento recente. Eu e Miguel, né? E, cara, o cara pareceu isso, muito preparado e tudo mais. Você vê esse papo antes de sair do Vasco um pouco. E também falar de uma situação que o Tairo Arruda falou, né? CEO do Botafogo. Sim. E o cara muito preparado também. E ele falou assim... Jovem, muito preparado. Teve muita pressão pra demitir o Luiz Castro, por exemplo. Eles identificaram ele como CEO. Identificou que o problema não era o trabalho do Luiz Castro. Eles pesquisaram, tudo não andava bem. Foram investigar os processos e tudo mais. Cara, tem problemas. Esse problema não é o trabalho do Luiz Castro. Agora, pra galera entender esse nível de profissionalismo com o futebol passional que a gente tem como tradição, acho que ainda vai demorar um pouco, né? É, eu gosto de dizer que o Brasil é o país onde futebol é religião, religião é política e política é futebol, né? É isso. É girando. E assim, o futebol é tratado muitas vezes como religião aqui. E uma religião de gente fanática, violenta, muitas vezes, a gente vê os casos. Tá cada vez mais. Fundamentalista, né? Uma loucura. Eu tenho ido muito pra São Paulo por causa do Gold e de outras coisas que eu tenho feito lá. E me assusta um pouco ver a relação. E eu falo isso com meus amigos de São Paulo, eles concordam comigo. Assim, é uma loideira. Tipo, eu vou no. Eu sou bastante frequência, eu vou ao Maracanã. E eu contando pra eles que, pô, fui na final da Copa do Brasil, Flamengo e Corinthians. E acabou o jogo, eu saí do Maracanã ali andando, tinha torcedor do Corinthians andando com a gente, do Flamengo, Corinthians, a gente vai clássico no Maracanã, pô, você vê torcida de perto, não tô falando de torcida organizada, tô falando de torcedor. Normal. Em São Paulo não rola isso, o cara não pode ver alguém com a camisa do outro clube que... Não, e o Flamengo principalmente. Quer matar. Não, e lá mesmo, entre eles ali, né, também, Palmeiras e São Paulo. Sim. É torcida única. Uma doideira. Então, assim, o que acontece é que essas pessoas... tentam avaliar uma empresa, uma estrutura profissional com esse tipo de pensamento. Isso é completamente equivocado. Você não pode levar esse tipo de paixão a ferro e fogo assim, porque você imagina, você está falando do Luiz Castro. Eu tenho um amigo, eu tenho um grupo de WhatsApp que são três amigos. Um deles é botafoguense. É o cara mais botafoguense que eu conheço. É, muito meu amigo, professor Regis Arguelles, da Unirio. Professor de... É da Unirio, professor de História. Um dos caras mais inteligentes que eu conheço. Gente boa demais, ele é muito botafoguense. Ele agora tá feliz, tá nadando de braçada. Mas há 6 meses ele falava pra mim assim, esse John Textor é um Montenegro com um teto solar. Luiz Castro, porque porra. Não é perdendo. É exatamente. Mas é passional, né? Então, esse foi um dos grandes desafios que eu tive lá no Flamengo. Porque no Flamengo, o que acontece? Numa estrutura de clube... Tem o futebol, que é muito importante. Tem o jurídico, que é muito importante. Tem o patrimônio, que é muito importante. Tem o financeiro, que é super importante. A comunicação e o marketing ainda é vista por alguns clubes e alguns gestores como perfumaria. Sim. Isso aqui vale menos. E hoje em dia não vale menos. Muito pelo contrário. É o contrário. Né? É o ouro, né? O marketing e a comunicação são... É como você se mostra, como o mercado te enxerga. Isso vale ouro, isso não tem preço. E aí, o Flamengo perdia um jogo, aparecia um fulano qualquer do clube que eu nem conhecia. Vamos fazer uma nota oficial falando sei lá o quê. Não, amigo, não é assim. Falando pra você. Não, pra mim. Eu tive que catequizar muita gente. Eu fui muito odiado. Fui muito odiado na minha vida no Flamengo. Porque, por exemplo, o canal do Flamengo tava lá abandonado. Perdido. Aí o canal do Flamengo começou a fazer assim. Ficou super popular. O que acontece que um canal fica popular pra caramba? A Flá TV. Flá TV bombou. Começou a aparecer fulano do clube falando assim, olha, eu queria fazer um vídeo pra Flá TV mostrando a obra que eu fiz da sauna do sei lá o quê. Eu falei assim, meu irmão, não. Você tá achando que vai fazer propaganda política na porra da Flá TV? Você não vai fazer. Aí os caras já me olhavam todos, já me chamavam de arrogante, de metido. Ou, vamos fazer a nota oficial porque o Flamengo foi roubado. Conta sei lá quem.
não foi roubado, foi pênalti mesmo. Sabe? Você tem que controlar as demandas dos torcedores ali. Passionais, né? E você tem que manter uma... E que são conselheiros e tudo mais. Tem, sei lá, tem poder humanos a ter voz ativa. Exatamente. E aí, isso é o complicador. E aí, volta e meia, eu tive alguns embates lá dentro com pessoas e eu falava pro cara. O cara vinha dar um pitaco na minha área. Eu falava assim, vem cá, quando você vai fazer a tua teu negócio aí no clube? Eu mexo no que você tá fazendo. Eu dou pitaco no cara que sei lá o quê. Eu falo da obra do campo, eu falo do parquinho. Da embaixada de sei lá onde, não falo nada. Então faz o teu, que eu faço o meu e pronto. E aí eu consegui durante esses 3 anos fazer, assim, eu me prometi quando entrei no Flamengo, eu falei assim, eu vou entrar no Flamengo e eu vou sair do Flamengo quando o Flamengo estiver em primeiro em tudo. E eu consegui. Eu entrei com o Flamengo lá, quando o Flamengo foi primeiro no Instagram, no Facebook, no YouTube, no Twitter, no negócio todo, quando ficou em primeiro em tudo, eu falei, posso ir embora. É. E eu fui embora. Não, e só perguntando sobre isso, queria que você falasse 2 coisas sobre a TV. Primeiro assim, qual é a distância da Fla TV pra TV Fla, que você fez parte desse processo, e se o Flamengo pode transmitir, por exemplo, os jogos dele, você acha que pode ser um futuro o Flamengo transmitir na Fla TV os jogos dele, assim, imagem e tudo mais, você não acha que isso vai acontecer? Então, eu acho que tudo é possível, né? A comunicação, ela se move em ciclos muito curtos e muito rápidos. Então... nada impede que amanhã o Flamengo se capitalize para ser detentor dos próprios direitos e comercialize seus próprios jogos. Isso não é impossível. Tem que acertar a transmissão e como o torcedor vai acessar de forma... Então, já tentaram isso e aí fizeram parceria mas com... por exemplo, mas é aquela coisa, existe, é muito cultural isso. Eu, por exemplo, quando eu vou assistir a um jogo... eu gosto de ver uma transmissão imparcial. Sim. Eu não quero ver... eu não gosto de ver jogo com uma narração só pro meu time só e tal. Só pro seu time. Eu não gosto. Mas eu entendo quem goste. E entendo que isso possa ser uma opção. E acho que vai ser no futuro. Alguém vai ter opção. Você quer ver Flamengo e Atlético Paranaense? Você quer ver a transmissão do Flamengo, do Atlético Paranaense? Uma neutra? Você quer ver uma neutra engraçadinha? Você quer ver uma neutra careta? Acho que tem essa opção. Sim. Amanhã isso vai ser possível. Agora é aquela coisa, eu acho que um clube de futebol e sobretudo o Flamengo o Flamengo é um clube, isso eu aprendi lá que o Flamengo é meio Esparta, sabe? Diferente de clubes sociais, tipo Sírio-Libanês em São Paulo, que já teve seus momentos de glória na época do basquete, etc. O Pinheiros, que também tem Minas, uma vida, né? O Flamengo é um Esparta, então assim, criancinha que... papai, eu quero fazer basquete. Tá, vai fazer basquete. Vai fazer na escolinha de sei lá o quê, beleza. Se o moleque entra no Flamengo, é pra ele virar profissional de basquete. Ele ia treinar desde criança pra isso. Então, eu acho que o Flamengo tem 1000 outras prioridades antes de virar um canal de TV. Pode ser que ele vire um canal de TV lá na frente, mas eu acho que as prioridades do Flamengo são outras. E acho que antes de pensar em ser um canal de TV de si mesmo, ele tem que saber se comunicar, se mostrar. E isso ainda... E eu tô falando do Flamengo. Mas pra você ter uma noção, eu, na época, eu tava no Flamengo, eu tentei entrar em contato com vice-presidentes de outros clubes pra fazer algumas ações junto. Tipo, vai ter um Flamengo e Cruzeiro em Minas. Ah, vamos pensar em alguma coisa. Vamos fazer um desafio nas redes sociais, um clube incentivar o outro. Vamos aparecer, vamos criar um... Pô, isso é impossível no Brasil. Vocês não lembram? Essa brincadeirinha da gente anunciar jogador com um emoji foi a gente que fez no Flamengo. Sim. Ninguém nunca tinha feito. Essa mãozinha assinando, a carinha com óculos, o jogador lá botava um negócio no Twitter, a gente que fez. A gente fez muita coisa legal no Flamengo, mas assim, eu ia falar com o vice-presidente de comunicação de um clube, e o cara era dentista. Peraí, você é o vice de comunicação desse enorme clube brasileiro e você é dentista? Só... Aí você fala, pô, como é que eu vou tratar de comunicação com esse cara? É como se ele tivesse um consultório com esse dentista e falasse assim, pô, tô com um problema de uma cárie aqui, me ajuda a resolver. Eu falo assim, irmão, eu não sei. Então, por isso, porque muito clube vê a comunicação como... Perfumaria. Exato, uma coisa menor. Cara, só pra falar, a gente tem uma parada aqui na interna, quando a gente fez, né? A gente falou, mano, foi até o B que puxou essa parada. Aí ele falou assim, cara, vocês já viram os vídeos antigos da TV, na época TV Fla, que agora, mas fica ali ainda no canal, né? Não foram apagados e tal. Não? Tem vídeos como... Não. Apaga, porra. Não na plataforma do Flamengo, fica no YouTube, né? Não. Era na plataforma do Flamengo, né? Por exemplo, mandou um vídeo aqui.
trocando óleo de carro com o volante Amaral. Cara, é um negócio assim. Isso na TV Fla. É, mas isso eu acho que eu pedi pra não apagar porque é muito bom. É tão ruim que é bom. Isso aí. Não apaga, Flamengo, pelo amor de Deus, a gente vai fazer react disso ainda. Por favor. Calma aí. É. Mas é uma parada que assim, cara, você vê ele que era uma coisa assim. A galera fazia o dia a dia do clube, às vezes mostrava coisas assim. Cara, o Ninho do Urubu horrível. É, mas... Assim, galera, não tinha carrinho, não tinha cuidado, não tinha... de lama. Não, e daqui a pouco se tornam algo profissional. É. Tem essa virada de chave da TV Fla pra Fla TV clara, né? É um claro. Negócio... É, a gente pegou quais eram as melhores referências de TV de clube. E a empresa que fazia do Palmeiras era a mesma que fazia do Santos. Eram duas TVs. É. E a gente chamou. E eles fizeram e foram muito felizes. E aí mudou. É, a gente também... batalhou muito internamente para conseguir ter acesso a jogadores. Tinha diretor de futebol, de novo, que não queria que jogador aparecesse. Teve diretor de futebol que ligou para a comunicação do Flamengo, porque o cara não falava comigo, né? Ele falava, o diretor de futebol falava com o diretor de comunicação. Os vice-presidentes não entravam nessa dinâmica do dia a dia. Até porque eu me dava muito bem com o diretor de futebol da época, que era o Flávio Godinho. Mas os diretores. Aí o diretor vinha chorar pra mim, o diretor de comunicação. Ele falava assim: porra, cara, o diretor de futebol tá querendo que apague a foto do jogador do Facebook que tá com mais like porque o cara tá sorrindo. Eu falei: mas por quê? Não, porque ele disse que não pode ter jogador sorrindo do Flamengo. E o Flamengo é um time sério, o jogador não pode aparecer sorrindo. Sério mesmo? Cara, é bizarro. Aí eu falei, manda ele vir falar comigo. Porra! Aí ficava lá. É. Aí, então, tá vendo? Era tudo uma merda, assim. Era difícil de... Até hoje é. Ah, não. Eu imagino. É. Mas assim... Não no Flamengo, tô dizendo assim. Pra galera que não imagina o que é um staff de jogador... Não, o que, pode aparecer, assim, o que a galera tem que ter cuidado, é um negócio assim... E tem coisas assim, as pessoas não têm ideia do que a gente... Olha só, o Flamengo, naquela época, ele tinha o 10 do Flamengo era o Ederson. É, aquele isso. Ederson que teve o problema do câncer nos testículos e tal, era o Ederson. E o Ederson estava fora de combate fazia um tempo, fazia quase, sei lá, um ano que ele não jogava. E aí o Flamengo trouxe o Diego. E aí... veio o Diego, e aí, pô, o Diego veio, teve a Aeroflá, sei lá o quê. Eu falei assim, galera... Primeiro Aeroflá. Aí eu fiz o possível pro Diego usar a camisa 10. Eu falei, vamos pegar a camisa 10 do Diego e... Só sobe um pouquinho seu microfone. Subir aqui? Isso. Tá bom. Aí, show. Pega o Diego... Tava baixo? Ninguém ouviu que eu falei nada até agora? Não, ouviu. Porra. Tava aqui. Não. Então... O Diego veio, eu falei assim, porra, tem que fazer de tudo pro Diego, seu 10 do Flamengo. Porra, aí não pode, porque sei lá o quê. Vamos botar de camisa 35, cara, eu chorava. Eu falava, não, você vai vender camisa 10 que não acaba mais, é a 10 do Flamengo. Aí, não, mas o Ederson... Foda-se o Ederson, eu falava. Tá fora de combate. É, e aí, o que aconteceu? O Ederson voltou, jogou, sei lá... Pouquinho, o Diego ficou com 35 um tempo, pegou a 10 lá na frente e a gente perdia uma ação. A gente perdeu coisas, oportunidades. É, porra, essa coisa de oposição. A oposição do Flamengo e pessoas dentro do Flamengo minavam muito a gente na nossa comunicação, porque a gente tá fazendo um ótimo trabalho, então você vira alvo de oposição. Então falavam pra gente assim, a tua comunicação que inventou o cheirinho. Mentira. A gente nunca inventou o cheirinho. Aquela coisa do cheirinho veio das redes sociais. Começou na Aeroflá. É, não, eles falavam. Que começava a levar pra lá o perfume torcedor. Exatamente. Ah, tô sentindo. Cheirinho de Tito. Antigamente era a favor. Era a favor. A torcida. Aí falaram, mas vocês que inventaram o cheirinho. Mentira. Nunca foi a comunicação do Flamengo que inventou o cheirinho. Aí depois falaram assim, vocês fizeram uma campanha... da Adidas com Desimpedidos, aí apareceu o Bolívia falando de Flamengo. Flamengo. Que esse jeito de falar Flamengo, isso é pejorativo pro clube. Nunca passou pela gente isso. Isso foi uma ação da Adidas com Desimpedidos. Não tinha nada a ver com a comunicação do Flamengo. Ah, mas aparece um cara do Flamengo ali. Não era nem da comunicação o cara. Mas falavam, sabe, tentavam sempre... A comunicação do Flamengo foi perfeita. Em 3 anos, eu não tenho um A pra falar... dos funcionários, do Tavis que comandou aquilo ali, do jeito que ele podia. Assim, não foi impecável. Foi assim um... Aí a gente quase...
Eu vou contar uma história aqui. Aí. Então, ó, você que tá ligado que toma, chegando a quase, praticamente, 2 mil mais de 2 mil aparelhos conectados. Ó, dá um like aí. O like tá baixo, galera. Quantos, like na live. Quantos aparelhos? Mais de 2 mil aí. Pouco. Essa história que eu ia contar merece mais. Então, aí, ó, like na live aí, mano. Compartilha essa pra geral história, aí do Mengão. Nunca contei essa história. Opa. Boa aí. É a melhor história que vocês vão ouvir. De... Enfim, tô até tenso. A sorte, caralho, eu aqui. A sorte que eu posso provar. Porque eu tenho isso no WhatsApp até hoje. Caraca. Tenho no WhatsApp até hoje. Mas eu vou contar pra vocês. Vamos. Tinha acabado de acabar a Copa. 2014. 2015 foi quando eu entrei no Flamengo. Fiquei 15, 16... Cheguei em 15 e fiquei até 18. Foi quando eu saí do Flamengo. Acabada a Copa. 7-1. Né? Uma merda. E aí, eu me dava muito bem com o diretor, com o vice-presidente de futebol do Flamengo. E aí, aquela coisa, tarará, eu falava com ele, a gente conversava muito sobre futebol e jogadores, etc. Aí, eu tava em casa com os meus botões, eu falei assim... chamei esse cara, o Flávio Godinho, falei pra ele assim, Flávio, lembra que nos... Lá num passado não muito distante, os caras faziam umas ações assim pra trazer uns caras, uns jogadores assim de uma iniciativa comercial, publicitária. Aí tinha a Federação de São Paulo que comprava um jogador e que o jogador vinha pago por sei lá o quê. Ele falou assim, lembra, mas não tá muito comum isso. Eu falei pra ele, eu posso tentar? Aí ele, como assim? Eu falei, eu quero trazer um jogador pro Flamengo que jogou a Copa do Mundo. Na Alemanha. Ah. Calma. É aqui? Não vou dizer quem é. Sim. Quero trazer. Não dá, é muito caro, sei lá o quê. Tá, você deixa eu tentar? Você me dá licença pra eu tentar? Ele falou, pode tentar. Interessa? Interessa. Cabe no clube? Cabe no clube. Treinador, ó, gosta? Gosta. Vamos fazer? Vamos fazer. Beleza. Aí fui falando com os meus contatos, cheguei no empresário do cara. Perguntei pra ele assim, vem cá. quanto é que você quer pra jogar no Flamengo? Aí, conversa vai, conversa vem. Ele falou assim, olha, eu quero tanto de dinheiro. Ele pediu na época 4 milhões de euros. Eu quero 4 milhões de euros. Quero casa, quero carro blindado, quero motorista, quero sei lá o quê. Quero tantas passagens por ano. Piriri, pororó, deu as exigências dele e o valor. Por esse valor eu venho. Falei, tá bom. Fui pra São Paulo. Cheguei em São Paulo, me reuni com umas agências de publicidade. E falei, olha... Eu tô com uma ideia. Eu quero trazer esse cara aqui da seleção da Alemanha pra jogar no Flamengo. A gente vai quebrar tudo. E aí, eu consegui o dinheiro com uma montadora e com uma marca de bebidas. Consegui o dinheiro. Consegui casa, carro, caralho, sei lá. Consegui isso a porra toda. Consegui o negócio. Fechou. Ainda tava rolando uma ação que o cara ia chegar no Flamengo e ele ia jogar com a camisa 1 do Flamengo, número 1. E aí eu perguntei, pedi pro Rodrigo Caetano, que era o diretor de futebol na época, consultar a CBF pra ver se podia jogar com a camisa 1, jogador de linha, que eu não sabia se porque volta e meia tem essas regras, né? Que não pode jogar, a CBF mandou um ofício. A CBF mandou esse ofício. Caralho. Rodrigo Caetano é testemunha. Aí chegou, tá podendo. Vamos fechar uma... Fechou? Aí eu falei, porra, contratei o maluco. Caralho. Contratei. Vou fazer um barulho. Cara, campeão do mundo. Vai ser o primeiro cara da seleção da Alemanha depois de 7-1 jogar aqui em 2015. 2015 ou 16? Início de 16, não lembro mais. Aí chegamos, é o cara... Então, eu não quero mais 4 milhões, não. Eu quero 6. Eu falei, filha da puta. Eu fiquei puto. Esses 6 milhões era pelo total do contrato? Era o total dele, a grana dele. Eu tinha conseguido 4 pra ele. Aí, na hora H, ele falou, então, não quero mais 4, não. Quero 6. Eu falei, cara, que filha da puta. Aí eu fiquei puto. Aí fui no Twitter. Merda, não devia ter feito. Mas eu fui no Twitter e falei assim, tem jogador aí que fica falando que quer o Flamengo e sei lá o quê, mas na hora H, amarela. E sei lá, eu fiquei puto. E tuitei. Deu tuitado. Aí o que aconteceu? No dia seguinte, o Felipe Melo, puto, achando que eu tava falando dele. Ele, o Felipe Melo vai na coletiva do Palmeiras e fala,
É, esse cara aí, excelente comediante, mas como vice de sei lá, o que acho péssimo. Falei, gente, nada a ver. Cismada, nada a ver, nada a ver. Mas alguém assoprou lá pra ele que achou, porque tava naquela época que ele também poderia vir pro Flamengo. Ele acabou indo pro Palmeiras. Sim, mas não tinha nada a ver com o Felipe Melo, nada a ver. E ele achou que era pra ele. Caralho, mas eu acho que eu pesquei que você não vai poder falar. Não, não falo. Mas tem aqui, eu te mostro. Mas tu falou, pô, o cara queria jogar. Falava que queria jogar e tal. É o cake, né? Olha caraca. Aqui. Não. Vamos ver a exclusiva. A galera não vai ver, não. Pode olhar aqui. Olha, mano, a câmera aí. Olha aqui, ó. Sabia que era ele. Resenha em inglês. Caraca, mano. Olha o tamanho do texto que eu mandei pra esse filho da puta. Aqui, ó. Porque isso foi depois da resposta dele. Ele falando, olha aqui, a gente se mobilizou, fez tudo, piriri, tarará. Aí ele respondeu assim. Caralho, quase rolou. Aí ele respondeu, mesmo. Muito obrigado pela sua mensagem. É claro que poderia ser incrível e tudo, mas precisa ser bom pros dois lados. Caraca. Por 2 milhões de euros. Por 2 milhões de euros. E essa época era a época... Já acertando 4, né? É. Sim. Essa era a época que o Flamengo tava... É... Mas você foi no mercado e puxou. Eu fui, né, no mercado e consegui de graça. O Flamengo não ia gastar um real. Essas empresas iam estampar na camisa ou elas iam... Nada. A ideia é que ele, é como o Flamengo tinha direito de imagem, já tinha e feito. E faria algumas campanhas. Ele faria campanha pra marca de bebida e pra. Caralho. Quase rolou, então. Quase rolou. É. Caralho, eu não sabia que tinha chegado. Poxa, mas bacana nessa iniciativa, né? É. Que acho que isso falta, né? Porra, e você foi buscar bem nessa época aí. Foi uma das histórias dessa. O Valim falou aqui pra gente, né? Do Balotelli. É, que ele tava na época lá. Mas ele vetou. Porque ele era vice. É que aí o dinheiro seria que ser do Flamengo. Já era o Landinho, ele era buscar no mercado, né? Chegou a proposta lá. Tanto. Aí ele, porra. E não era e não era um contrato aquele que se diz de produtividade. Ia colocar uma grana lá e ver o que ia dar, né? Cara, sensacional. Mas você ia falar, David. Não, o que eu ia falar é o seguinte: eu seria um ótimo vice de futebol. Mas eu nunca vou ser. Porque, puta que pariu. Você mergulhava umas loucuras. Né? Nossa. Não, eu ia montar um time sem gastar um real de clube. Eu ia conseguir. Fácil. Fácil. Trabalhar com a potencial, mídia, né? O potencial de comunicação desses clubes é infinito. E ninguém usa 1% do que pode fazer. Isso que você paga, caralho, tipo falar. O Gabigol aqui, a gente tá vendo o bonequinho dele. Cara, o Gabigol durante muitos anos, hoje eu acho que ele não é mais, mas assim, durante ali naquela fase 2019-2020, ele era o maior ídolo do futebol brasileiro. Sim. Naquele momento. A criançada de todos os clubes fazia assim, assim, assim. Porra, o clube paga o direito de imagem desses caras. Dá pra você usá-los em campanhas e tal, e não usa, porque, ai, não quero chatear o jogador. Ai, não. O jogador tem que entender que é outra vida, cara. Não, acabou que o Gabigol... Pessoa, Gabigol, o staff dele, ou o jurídico do Gabigol, que partiu pra lançar essas coisas. Ele lançou lá. O Gabigol, você vê, cara. O Gabigol, eu acho, assim, sou fã do Gabigol. Acho o Gabigol, eu vi a entrevista do Gabigol no Podpah. E, cara, você vê que ele é um cara diferente. Ele é um cara inteligente, ele é um cara articulado, ele é diferente. Ele sabe o tamanho que ele tem. Ele sabe. Que ele fala, que reverbera. Pois é, ele é, porra, eu sou muito fã desse cara. Pra galera se ligar, o que o Tabit falou, da referência que ele teve pra fazer esse esquema todo, que nos anos 90, a Federação Paulista, pra trazer tio Marcelinho. Na mão. Ah, é, pode crer, mano. E aí, ela falou assim, foi do caralho. Tinha o Marcelinho na mão. Aí soltou uma campanha, junto com uma telefonia, se não me engano, e falou assim, a torcida que mais votar vai levar o Marcelinho. Qual era a torcida que ia votar? Ele foi pro Corinthians. É, essa parada. Cara, mas isso é interessante você falar. E aí, só pra abordar esse aspecto, a torcida do Flamengo é muito ansiosa por isso, que é aproveitar essa idolatria, os jogadores, o tamanho da torcida do Flamengo pra internacionalizar a marca, assim. Que eu acho que é um passo que teria que acontecer e o futebol brasileiro não aproveita isso, assim. Você acha que o Flamengo tem esse potencial de internacionalizar ou é uma coisa muito distante, a mais pros clubes europeus? O que você acha disso? Então, eu acho que no futuro, a gente vai ter uma demanda muito grande por evento ao vivo, sabe? Já tem hoje, né? A gente já sente isso. Eu tô lançando um canal agora, o canal Gold. Isso. E a gente quer pegar tudo que ninguém mais transmite.
Porque tem muita coisa boa pra ser transmitida e não, você não vê por aí. Você tem gente muito boa fazendo isso. O Cazé faz um trabalho incrível na Cazé TV. Tem os canais da TNT online também muito forte. Você tem a própria Globo, ESPN. Todo mundo transmite alguma coisa. Mas tem muita coisa que não tem transmissão. Ainda falta. Pô, a gente botou Série C no canal Gold, Remo e Ipiranga. É. Cara, um puta jogo legal. Estádio cheio. 50, 60 mil pessoas assistindo o Remo é massa, ali, né? Ao vivo, um jogo da Série C. Cara, tem lugar pra isso. O canal começou super bem. A gente bateu a Copa do Mundo Feminina rolando ao mesmo tempo. A gente ganhou com num dos amistosos do Paris Saint-Germain. A gente deu 3 vezes a audiência da Copa do Mundo no online. Então, assim, tem espaço pra todo mundo. Dá pra fazer. Agora, você vê, o futebol brasileiro, ele ainda se sabota demais, assim. O futebol brasileiro, ele precisa entender que ele é competição, ele é profissional, mas ele é entretenimento. É. Você não pode, não dá pra, você não pode ficar proibindo o cara de comemorar gol, galera. Sim. Não pode. Amarelando. É, o cara chutou a bandeira, mas chutou, desrespeito, desrespeito. Caralho, velho, desrespeito o que é desrespeito? Vamos parar pra pensar? Brincar de sofisma mesmo. Qual é o desrespeito de chutar uma bandeirinha? Não, porque a bandeira é um símbolo do clube. O cara tá na bandeira. O cara quebra a perna do companheiro de jogo. Não, a bandeirinha tá lá. Então faz o seguinte, CBF, amanhã, ofício. Não pode mais a bandeira do clube na bandeirinha de escanteio. É equipamento de jogo. É. Não tem, eu gosto de botar a trave. Ó, a minha trave aqui agora, ela tem escudinhos do Corinthians. Não chuta a bola porque vai ser uma bolada no meu clube. Meu tá errado. Chutar a bandeira, os caras fazem isso na Europa, na África, em qualquer lugar. No Brasil é pecado. Porque vai derrubar a bandeira do meu time. Aí faz um molinho em volta do jogador. É. Cara, o cara tem que comemorar o gol, sim. A gente é muito poste mijando no cachorro. O cara vai comemorar a torcida adversária. Aí o torcedor dá um tiro no atacante. A culpa é do atacante. Pô, ele foi isso fazer muquizinho ali na frente não dos pode. Caras. É, não, a culpa é de quem não educa, de quem não monitora, de quem não coíbe violência, de quem não vigia. O pior é estádio de uma torcida só. E o cara tá de visitante. É. Aí ele vai pra onde? É, não. Vai chegar o tempo que o cara vai comemorar um gol e vai falar assim, desculpa, eu não devia ter feito esse gol aqui, jogando na Arena da Baixada, com essa torcida incrível do meu rival, que foi mal, gente, perdão. Porque, vai ser isso. E a gente vem de épocas de... Era Palmeiras Paulo e... Nunes tirando máscara e botando na cara. Viola imitando porra. É isso. Pô, e você vê na NBA rola. Os caras fazem cesta e sacaneiam o outro. Em cima do outro. E aí a galera acha legal. E ninguém... E tem o cara ali na primeira fileira sem nada entre ele e o jogador e não acontece nada. E é isso. Futebol tem que ser entretenimento. Não tem que ter cartão porque tirou a camisa, porque comemorou gol, porque subiu no alambrado, porque chutou bandeira. Não tem nada disso. Isso é muito ridículo. Acho que ela fala assim, não, mas é um risco à segurança. Tem coisas muito piores que fazem vista grossa e não são coibidas, não são levadas em conta. Que veio da FIFA pra baixo, a pressão que ela sofreu da parte comercial. É. Né? Ah, eu boto a minha marca ali, o cara vai levantar e tudo mais. Essa marca vai ser exposta zilhões de vezes. Eu acho até que é burrice do cara que tira a camisa. Acho meio idiota tirar a camisa. Mas eu não sabe, qual é o problema? O cara no UFC ontem, anteontem, ganhou a luta e tirou o short. Virou assunto, todo mundo riu, a plateia se amarrou, virou vídeo pra cacete disso aqui. Tirar a camisa não é mais novidade no futebol. Mas o primeiro cara que tirou a camisa fez um negócio. Eu sou Flamengo, eu lembro até hoje do gol que o Tita fez no Flamengo, que botou a camisa aqui em cima. Hoje em dia é cartão. É, até cobriu o rosto. Cobriu o rosto. É cartão? Pode. Não pode. Meu Deus, ele cobriu o rosto. Lembra quando o Romário levantava a camisa com mensagens? No law! Peace in the world! Deus perdeu essas pessoas ruins. Adriano. Pô, vende mais do que água essa coisa aí. Mas assim, eu acho que não tem que... Assim, o futebol não se enxerga como entretenimento. E aí você vai ver jogo de futebol no Brasil. Primeiro você vê jogo de futebol fora. Você vê jogo de futebol no Brasil, começa pela arbitragem. Nossa! É muito ruim. E você vê uns árbitros parando o jogo. É muito picado. É picando o jogo e o tempo todo. Né? Cara, o jogo fica chato. Não é entretenimento isso. Você tem que deixar rolar. E tem que ser enérgico quando tiver que ser. Tem que fazer acontecer. E não se enxerga ainda. E por isso que o futebol brasileiro, ele tem um potencial muito, muito, muito embrionário ainda quando tá no mercado exterior. Você vai pro exterior, vai pra Portugal, que seja, que é um país que fala a nossa língua,
e tem os adeptos portugueses, sim, que gostam de futebol brasileiro e que acompanham por causa do número de treinadores portugueses aqui, eles reclamam do jogo. Cara, o jogo é ruim. O jogo é quebrado, o jogo é... É barrado, muita falta, picado. É muita gente fingindo. Você vê, futebol feminino, eu não sou um cara, eu não gosto de assistir muito jogo de futebol, gosto até de ver a seleção brasileira, porque vejo umas jogadoras com mais habilidade. Mas quando eu vejo uns times assim, umas seleções de outros países jogando futebol feminino, eu não gosto, porque eu acho que o jogo tá limitado tecnicamente e tudo. Mas o futebol feminino tem uma beleza, que é um negócio incrível, que assim, você não vê mulher fazendo cera, você não vê mulher fingindo contusão, você não vê mulher partindo pra dentro de árbitro, não vê nada. E o futebol, a liga americana, ali é mais sinistro ainda, porque ali são as melhores jogadoras do mundo naquele futebol. A liga inglesa também tá bombando a Premier League feminina. Pois é, mas a liga americana é que tem as melhores do mundo ali. A Marta jogando no Orlando e tudo. Cara, você vê o árbitro dá um cartão, é isso aí. Sim. Ninguém parte pra dentro do árbitro, ninguém finge. Ninguém finge. É, isso é verdade. Não faz serinha. Só pra comprovar, teve Japão e Espanha ontem, né? O Japão jogou na defesa e goleou a Espanha por 4-0, marcando. Espanha com a posse de bola e tal. Três faltas. Três faltas. É. Três faltas. Você tem futebol, vontade. É, jogo exatamente. Ali, jogo acontece. E aqui no Brasil parece que eles privilegiam o antifutebol. O que eu posso fazer pro jogo não acontecer? O que eu vou... Vamos parar? Vamos esperar? É o VAR que demora uma eternidade. A arbitragem é muito, muito, muito ruim. E assim, acho tem que... Tem que profissionalizar, né, Tabi? Tem, e falta também um comportamento profissional dos atletas, sabe? Também. Que os caras fazem aqui coisas que não fariam se estivessem jogando na Premier League. Sim, você acha que o cara ia partir do árbitro da Premier League? É vermelho um minuto hora. Em bolinho em volta de um bandeira por causa de lateral. Não, o cara dá logo distribui dois cartões ali e um abraço. Tinha que ter uma tolerância zero também pra isso aqui, eu acho. Sim. É. Já vai falar do Gold também, que tá fazendo um trabalho muito legal, tá surgindo. Em cima disso... Pra galera ficar ligada, fala, Betão. Tem um... Aqui até no chat tá bombando sobre isso. O pessoal queria saber da Bundesliga. Ah, é? Porque, não sei se a Bundesliga... Aonde ela passa normalmente não vai passar, se vocês... Tem a possibilidade de pegar essa competição? Primeiro explica o canal novo, o Gold, pra audiência aqui do Charles, se ligar no que tá acontecendo. Manda então, aí. A gente abriu, a gente fez, eu e o Tavis, meu velho duplo, a gente botou esse canal de pé em um mês. Não existia nada. Era. Vamos fazer um negócio? Vamos. Eu cheguei a falar com algumas pessoas e ficou meio assim, eu falei, não, vamos fazer a gente. Aí criamos, o arroba canal GoldBR, é um canal de esporte. A gente já tem uns sócios, o André Barros, que foi meu sócio no Desimpedidos, na WB, é um dos meus sócios. O Marcos Mota, advogado, é um dos meus sócios. O Guilherme, que trabalhou a vida inteira com o Tavis também. O Guilherme Prado é meu sócio. E a gente criou o canal e a gente pegou toda a tour asiática dos times do Paris Saint-Germain, da Inter de Milão, do Manchester City. Por essa pré-temporada, né? Isso. Pegamos a Copa Argentina, a Série C, e vem mais coisas por aí. É que eu não posso falar porque a gente está negociando. Mas, assim, vem coisa muito legal. Vem campeonato que ninguém espera. A gente pegou também uns campeonatos muito obscuros, assim, de países que ninguém tem ideia. Que eu quero fazer um negócio, eu quero fazer um reality para escolher um novo narrador e um novo comentarista. Mas eu vou botar o cara narrando o jogo a Vera ao vivo. Então, eu vou trazer um cara, quer muito ser narrador, vai mandar um vídeo pra gente, eu quero ser narrador e tal, a gente vai escolher umas pessoas. Isso é legal, e hein? O cara vai narrar com um comentarista de verdade do lado dele. Ou o cara vai comentar com um narrador de verdade do lado dele. E é um jogo valendo sendo transmitido. Transmitido. Então, a gente pegou uns campeonatos pra usar de laboratório. E a gente vai criar uns campeonatos também. Campeonatos que não existem. A gente vai fazer algumas coisas muito interessantes aí. E agora, sobre a Bundesliga. Eu ainda não posso... Mas tá ali, né? Tem, pode ter. A gente tem todo interesse em transmitir a Bundesliga. Se ninguém quiser, a gente vai transmitir. Cara, você é muito foda. Porque você falou agora de campeonato obscuro, ou campeonato que... Cara, isso é legal, no primeiro momento, cara, você não pensa, né? E tal, isso aí, pô... Não sei se vocês lembram que eu comentei aqui um dia, uma loucura, que um dia eu tava em casa, na viagem, e fiquei assim, caramba, a Liga Angolana de Futebol... Liga Angolana. Porque assim, eu entrei nessa doideira porque... Por tava que Liga Angolana? Vários jogadores da África estão aí pra fora. E aí, os ingleses usam isso, os franceses principalmente usam isso. Os portugueses também. Tem vários jogadores de Angola, africanos, que jogam na Liga Portuguesa. Aí eu falei assim, cara, lógico, vamos ver. Eu fui pesquisar. Fui lá, olhei a Liga. A Liga tem... Giramundo, o nome da Liga de futebol.
E ela é transmitida em Portugal. Transmitida lá em Portugal. Aí eu comecei, eu mandei mensagem no Instagram dele, mas ninguém me respondeu. Eu mandei e-mail pra entender. Disse assim, pô, vocês têm... Primeiro, a Liga Angolana tem departamento que negocia a transmissão internacional. Direitos, eu vi que passava em Portugal. Uhum. Mas, e aí eu tinha até lido nessa pesquisa. Cara, que isso tinha... é um universo gigantesco. Você olha lá, os jogadores... E você pode ter ali um valor, um talento, que sim, antes de ir pro Chelsea, ele pode vir aqui jogar no Campeonato Brasileiro. É. Essa foi a minha doideira de ficar viajando assim. Total. Pô, um garoto africano... Mas numa temporada o cara brilha lá, arrebenta. Mas, cala a boca, porque você vai atrapalhar meu negócio. Calma, deixa eu ver. Calma. Porque estamos a trabalhar agora. Tô aí, uma semana de canal. Calma. Eu vou um investidor pra trazer pro Thiago. E a gente também não quer fazer só transmissão de jogo, né? A gente vai ter programas de entrevista. Eu quero fazer um programa de entrevista. Eu quero fazer trazer um programa de debate. Fazer esse reality show pra descobrir novos talentos. Essa doideira ser... é X1, futebol de 7 também tem crescido. Teve uma transmissão de futebol de 7. Lógico, tinha lá o Luva de Pedreiro, o Falcão. É. Mas eu vi que os meninos lá no Sul meteram, assim, tipo, 150 mil pessoas assistindo. Várzea, pô. Várzea. Pô. E eu quero muito também fazer um reality show levando alguém pra treinar num clube mesmo. Assim... Pegando alguém... Eu não tô amadurecendo essa ideia. Clube de campo mesmo. Clube. Pegar uma pessoa, pode ser alguém que não tenha nada a ver com futebol ou um atleta, e botar essa pessoa pra treinar num clube de futebol, mostrar o dia a dia. Eu tenho muita curiosidade. Eu fui durante 3 anos vice-presidente de comunicação do Flamengo, mas eu não frequentava o Ninho. Sim. Porque não era minha obrigação. Não. Aliás, isso é bom até a gente falar depois das fake news, porque também rolou isso na minha época. Na minha época rolou uma notinha. Um jornalista falando assim: ah, os jogadores do Flamengo estão incomodados com o Antônio Tabet pelas constantes presenças da equipe dele, dele e da equipe de comunicação no vestiário. Eu nunca tinha ido no vestiário e rolou essa notícia. Sim, Flamengo. Então. Mas eu tenho muita vontade de entender como é que é o dia a dia do jogador. Porque ninguém vê isso. Você vê o que a TV dos clubes transmite. Mas o que o cara come? Como é que é o processo dele entrar em forma, alimentação, resenha com os caras? Dá aquela pegada do Cartoluco fez com o Rezende, né? Uma coisa parecida assim. Pode ser, né? Mas eu queria fazer isso num clube... Ah, tá. Série A. Série A. E isso, porra, pro clube é maravilhoso. A exposição que isso dá, sabe? Eu, se tivesse lá, se eu fosse VP de marketing de clube, eu ia ligar pra mim agora e falar: porra, Tabet, você não quer fazer aqui no meu clube, não? Vamos fazer. Mas os caras não têm essa... Talvez eu faça com o clube do exterior, que tá interessado. Caralho, aí é foda também. Porque, por exemplo, você tem... O Fred fez isso no futsal, se não me engano. O Projeto Magnus, né? O Duda Garbi fez lá no Sul, no São José. São José, O Cartoloco fez no Resende. E aí, enfim... Mas Resende de Boa Vista. O Thiago Asmar fez... Pela Globo, né? Uma matéria, era uma série do Globo Esporte, né? Mas Série A, assim, um clube... Porque a rotina é completamente diferente. Ele só não vai jogar, né? Quem disse? Ah. Eis a questão. Bacana. Entendeu? Quer jogar no Boca Juniors? Você quer jogar com Cavani no Boca Juniors? Não, mas eu tô pensando maior. Pô? Tô pensando... Caraca. Tô pensando em fechar com um clube. Imagina, você pegar uma pessoa X, que pode ser um atleta ou não... Esse cara treinar num clube de futebol e no último jogo da temporada, faltando 3 minutos pra entrar em campo, ele entra em campo e, sei lá, troca de camisa com o Vini Júnior, imagina. Na Liga Espanhola, assim. Imagina, pode ser. Tudo isso você, podendo a galera poder acompanhar todo esse processo, né? Acompanhar todo esse processo. Né? Vinição! O Vinição já tá jogando, já tá trocando camisa. O Vinição tá dando pontapé nos caras. Ele fala: porra, foi pra dar porrada. Fui treinar na seleção, fui na Disney. Na Disney agrediu o Mickey, pô. Eu fui na Disney e agrediu o Mickey. Essa é foda, mano. Essa é maravilhosa, essa é maravilhosa. Mas sem camisa, fui na Disney e agrediu o Mickey. Mas é bacana isso tudo que o Tabet tá falando, porque... A gente tá nesse meio aí, né? Todo mundo envolvido, né? Digital, YouTube, essa coisa toda. E bacana que pessoas chegando com esse know-how, com esse pensamento de elevar.
Porque quanto mais eleva o sarrafo, melhor, né? É qualidade e tudo mais. Pro mercado, e aí, só excelente. Pra todo mundo. Só com pra certeza. Todo mundo. Exatamente. Isso é. Aí é muito importante. É isso que eu tô falando. Tem espaço pra todo mundo. É, é isso. Dá pra fazer. E a gente quer fazer um negócio diferente, a gente quer fazer num tom diferente. Que a gente tem visto que os tons estão muito... Ou é muito zoeira, fanfarrão, ou é muito careta, chato. A gente quer fazer um negócio que seja... Tipo, é a gente vendo o jogo. Você vê o jogo com o teu amigo, você entende, você fala. Fala palavrão. Sim. É isso, é um tom mais familiar possível pro torcedor. Que não seja muito besta pra um lado, nem besta pro outro. Pô, legal. Sensacional. Muito canal Gold aí, né? Se inscrevam no Gold. Arroba canal Gold BR, segue a gente em todas as redes. Muita parada maneira. Já se inscreve no canal. Vai ver, tem muita coisa aí, tem jogo. Agora vai ter Paris Saint-Germain e Inter de Milão. A gente pô, só isso. A estreia do Neymar na temporada. É. Caraca! Pressão, é. Hein? É. E essa ideia de revelar galera também, narrador, também comentarista. É maneiro demais, isso falta é muito. Muito bom, né? Sim, falta sim. Muito pra produção. E a gente já trouxe uma galera legal, a gente trouxe o Carter, trouxe o Fefux. O Carter. Trouxe o... Abraço pro Carter, né? Parceiro, Dudu Monsanto. Dudu parceiro também. Leandro Ramos, do Choque de Cultura, vai comentar. Julinho da Van vai comentar. Julinho da Van. Vai ser muito legal, cara. A Luna tá lá com você, no Zona Hype também. Mandar um beijo pra ela melhor qualidade. Narrou agora Remo e Ipiranga. Foi hiper elogiada, assim. Ela narra muito. Deu onda. É. Isso aí. Raul Vital Brasil mandou superchat. Vou começar a ler alguns superchats aqui. Fala, galera. Se você quiser falar, você fala. O Tabet, o que você acha do Flamengo? Não, tá, agora tá ainda efervescente o que aconteceu, né? No Flamengo, cada hora chega uma notícia. Não é. O que você acha do Flamengo não ter soltado uma mísera nota sobre o ocorrido no sábado? Ah, eu acho ruim. Eu entendo que a diretoria do Flamengo foi muito precavida e cautelosa, como não poderia deixar de ser, porque aí sim é uma gestão profissional de... Né, são dois funcionários caindo na porrada, né? Basicamente é isso, né? Nem caindo na porrada, porque um bateu, o outro apanhou. Um socou o outro. Não, e um é um ídolo do clube que apanhou. É um dos maiores salários na folha e o outro é um cara que, teoricamente, está na hierarquia acima dele, né? O que isso, já, aliás, é muito tosco no futebol, né? Você vê que os caras ganham R$1 milhão por mês, mas acima dele tem um cara que ganha um décimo disso, às vezes. Ou nem isso. E o cara é chefe dele, né? Muito doido você ter um funcionário que ganha 10, 20 vezes mais que você. E ali, assim, eu entendo que o jurídico tem que tomar cuidado, entendo que o futebol tem que tomar cuidado, e acho que o Flamengo até... A instituição foi bem na gestão desse caso, mas eu acho que a comunicação falhou. Porque não é que a comunicação do Flamengo... A comunicação do Flamengo não pode fingir que nada aconteceu. É, não dá pra imprensa ficar falando disso o tempo todo, a opinião pública, o jogador fala, o técnico fala, o preparador físico fala, e o clube não fala. É. Acho que o clube poderia falar. Ainda que falasse, olha, estamos cientes, está acontecendo, todos os cuidados vão ser tomados, e vida que segue. Ainda que falasse isso, mas tinha que falar. Né? Não falar é a pior coisa, porque não falar, você dá uma impressão ruim. Você dá a impressão de que ou tá perdido, ou que tá indeciso. E assim, apesar de ser uma empresa e a gente cobra tanto isso, né, um ambiente profissional, cuidado, o mercado, né, consumidor do Flamengo são mais de 40 milhões de pessoas, né? Então exatamente. Você precisa se comunicar com a gente. Nem que se fosse uma mensagem protocolar, mas... É isso. E até o clube, acho que nessa demora, porque hoje tem um pesadelo que é o seguinte: todo jogador, treinador, porra toda, todo mundo tem um assessor de imprensa. Uhum. Às vezes é um assessor de imprensa que atende 5, 6 jogadores. Uhum. E muitas vezes, eu não tô generalizando, óbvio que tem muito bom, tem assim, muitos bons, mas tem muitos que são péssimos assessores de imprensa. E aí o cara vai e, sem falar com o clube, posta nas redes do jogador ou do treinador e vira a opinião do cara. E a gente sabe como é que é o mercado do futebol. Muitas vezes o assessor de imprensa entra na rede social do jogador tal, escreve, e o jogador não tá nem ciente. O cara escreveu porque ele quis escrever. E aí sobra pro jogador, coitado. Então, assim, tem uma galera muito mal assessorada. Aliás, outra oportunidade para você que trabalha com comunicação, criar uma empresa de assessoria de imprensa, de imagem, de atletas profissionais. Tem uns aí que são muito mal assistidos, muito mal assessorados.
E poderia falar, tá, eu vou abrir esse negócio. Mas não rola um... Não rola, assim, um fechamento, assim? É, sabe que, pra pegar a galera top, né? Não, tem muitos, assim. Tem uns caras que pegam... Mas, assim, tem uns que são muito ruins. Tem uns que são bons. Sim. Você vê, tem a sessão de imprensa que é bom, tem a sessão de imprensa que é uma merda. E você vê que tem uns atletas que, às vezes, você vai na comunicação do cara, você fala, ué, esse cara escreveu essa nota? Não escreveu. O cara não fala nem português, ele escreveu uma nota. Aí você fala, não foi ele que escreveu. Isso aqui não é o Google Translator que fez. Foi alguém que fez pra ele. E tem uns caras que são muito mal assessorados. São, não adianta. E aí se queimam. E nem tudo hoje passa pela comunicação do clube, né? Pois é, o que é um problema também, né? Assim, o clube não é mais gestor da opinião do atleta. Tudo bem, a gente vive numa democracia. Sim, cada um tem até melhor, né? E com as redes aí, né? Mas o clube tem que se manifestar, eu também acho. Pois é, eu acho que o clube tem que se manifestar, porque senão fica todo mundo se manifesta, menos o clube. Só isso. É isso. Mandar um abraço aqui pro Renato Jacques, também mandou um superchat. Sou tricolor e curto demais o Tablet falando de bola. Kibe, já pensou em fazer programas só sobre futebol? Sua visão do esporte é legal demais. É como se você tivesse um botão on-off do clubismo. Um abraço. Não, assim, eu tô só vendo se alguém me mandou alguma coisa aqui pra ver se eu tô falando merda. Gestor de crise. É. Não, então, eu gosto de falar de futebol e eu sou torcedor do Flamengo, todo mundo sabe disso. Mas eu não sou, ao contrário do que as pessoas acham, eu não sou um torcedor... Porque muitos dos vice-presidentes que trabalharam comigo no Flamengo, e gente muito boa, tá? Porque eu só topei ser vice-presidente de comunicação do Flamengo, quando eu me reuni com esses caras, eu falei assim, olha, eu vou, mas se eu vir alguém mijando fora do pinico, se eu vir alguma merda, algum cambalacho, alguma coisinha, eu vou sair fora porque eu tenho coisa a perder. E nunca vi, os caras sempre foram muito corretos, muito honestos comigo, assim, sempre foram, assim, nota 10, mas assim, o Flamengo perde um jogo, os caras não dormiam, é Rivotril, e eu não vou jantar, e fico uma semana em casa. E eu não sou assim, cara. Flamengo perde título, perde jogo, sei lá o quê, eu vou sair pra jantar, eu vou. Eu não tenho nenhum problema em admitir que um time jogou melhor que o meu, e que jogador do time tal joga bem pra cacete. Não tenho nenhum problema. Eu, inclusive, já poucas pessoas sabem disso. Olha, também acho que é a primeira vez que eu vou contar isso. Oh. Em 2006, eu trabalhava numa agência de publicidade, eu fiz uma campanha inteira pro Fluminense, de publicidade. Era uma campanha para sócios do Fluminense e tal. Acabou que a gente perdeu a concorrência, mas eu fiz uma campanha inteira pro Fluminense. Desenvolvi a campanha. E tinha o Gerson, tinha o Romário, tinha o Evandro Mesquita na minha campanha. E, pô, eu ia ser demais a campanha e era pro Fluminense. Eu não tenho nenhum problema em admitir a virtude do outro. É, só que assim, a galera pega no meu pé porque eu sou Flamengo e eu fico sacaneando às vezes quando ganha e tal. Mas não tem problema. Eu gosto de falar de futebol, não tenho problema. Eu seria... Eu às vezes comento jogos no GOAT. Eu quero fazer um programa de entrevistas no GOAT, mas não assim como vocês, um MesaCast. Eu quero fazer uma coisa um pouco diferente pra entrevistar atletas e treinadores, ex-atletas. E eu pretendo fazer, sim, isso. O amigo que botou aqui, você falou disso de pensar em comentar. O amigo botou aqui, vamos ter o Peçanha comentando com Julinho da Van. Peçanha com o Julinho da Van. Essa é uma ideia. Não tá abandonada a ideia do Peçanha comentar um jogo. O Peçanha comentar um jogo com o Julinho da Van é muito bom, e Mussão narrando. Porra, Mussão. Mussão de pegadinha do Mussão. Caralho, Mussão é foda. Mussão é muito fechamento meu, cara. É mesmo, mano. Vai ter coisa aí, cara. Vai ter. E o Peçanha é do caralho, porque você vê muito Peçanha por aí, né? Todo estádio tem. Tem um Peçanha, pelo menos. Cara, outro dia eu fui no Flamengo. Qual foi o jogo? Eu não lembro qual foi. Foi uma das finais que o Flamengo foi fazer no Maracanã. Um final, semifinal, um jogo. O cara tava lotado. Pra caralho, um jogo. E aí deu uma merda no trânsito, eu tive que largar meu carro, não consegui chegar a tempo, eu tive que dar uma volta por fora do Maracanã. E, pô, eu sou uma pessoa razoavelmente conhecida, então eu já meto o boné aqui, fui, sei lá o quê. Aí tinha uma galera entrando, aí a polícia fechou ali com um gradil, uma entrada do Maracanã, e só podia mostrar, só podia passar quem tinha ingresso. E aquela galera ali querendo. E aí eu tava ali. Aí tava eu e meu filho, aí um policial olhou,
Falou assim, Peçanha, Peçanha, vem aqui, vem por aqui, Peçanha, porra, vem por aqui. Aí eu, tô indo. Aí, eu tava com uma jaqueta, e tava eu aqui, meu filho aqui na frente, tinha um cara aqui do meu lado. Aí, juro, a distância era eu aqui, meu filho aqui na minha frente, um cara do meu lado, e o policial mais perto do que você tá de mim. O policial Sim. aqui, e a grade aqui. Eu tentando passar. Aí eu ali, indo, aí o cara falou assim, Peçanha, cuidado que esse cara aí do teu lado tá querendo te roubar o celular. Aí eu olhei pro cara e falei, você tá querendo roubar meu celular? Não vai roubar não, porque o celular tá do outro lado. O cara, pô, beleza. Aí o policial, falei, você não vai fazer nada. O policial, não, vem Peçanha. Eu falei, caralho, você é muito rico, amigo. Não, o cara me mandou um. Não, beleza. Tá bom. Vou tentar pegar de outra aí. Cara... Eu falei, é também. Puro suco de Rio, né? É puro suco do Rio de Janeiro. Porra, Peçanha, tem um vídeo só falar. Tem aí. Mas, cara, o Peçanha me ajudou muito na vida, cara. Porque fazer o Peçanha me deu todo um tom e uma cara, às vezes, quando eu quero, que eu muitas vezes na rua eu dou ordem pras pessoas. Intimida ali, né? Desculpa. Outro dia, cara, eu tava na. Criou essa persona, né? Eu tava na Voluntários da Pátria aqui, tava dentro do carro e aí tinha um maluco de moto. E eu não sei que ideia deu nele. Ele botou um farol na moto que ficava piscando. E eu tava dirigindo, eu tava com... E aí... Caralho, eu via isso a moto... é foda. E a luz ficava ali piscando no meu retrovisor. Era ruim. Aí eu parei lá do cara. Eu falei, cara, isso deve ser proibido. Não é possível. Aí eu falei, quer saber? Foda-se. Abriu o vidro e falei assim... Ô! Oh, desliga! O cara, quê? Desliga o farol, porra! Desliga o farol! Aí o cara... Tá, desligou. Caralho, foi um Peçanha. Só muda o tom e fala, desliga essa porra aí. É, tem que ser assertivo, direto. Desliga essa porra aí. Aí o cara, tá. Aí vai, desliga. Cara, tem um vídeo muito foda, não tem que falar desse do... Que esse é... Porque tem um trilhão de vídeos foda, né? Porta Lembrando fundo, que subiu enfim. Hoje, vamos zoando o podcast. Vamos falar, logo depois a gente vai falar desse. A parada é assim, cara, aquele da tentativa de golpe no Rio de Janeiro, aquilo ali é obra-prima. É bom demais. Pra mim, tá entre os três melhores vídeos da história do Porta. É, mas... Se chama Golpe no Rio, é o Peçanha desencorajando um golpe militar no Rio de Janeiro. Golpe militar, vamos tomar um poder, Brasil, tudo mais aí. Começar pela, porra, Zona Norte. Pô, Zona Norte não, que é do Celcinho do Posto. Celcinho do Posto, aí tem isso, né? Caralho, isso é foda demais. Vamos parar com a Copacabana. Copacabana não, que o senhor vai ser assaltado ali. Tem uns pivetes com 3% de gordura no corpo, corre que nem um jaguar. Corre que nem o Jaguar. É bom pra caralho. Esse vídeo é foda. É foda, né? É Rio de Janeiro, né? É total, é Rio de Janeiro, cara. Mas, cara, quem nunca passou por isso, velho, aqui no Rio? Se a gente tem Peçanha o tempo todo. E, assim, muita gente de fora do Rio fala assim, pô, mas não é perigoso, não? Os caras não ficam putos contigo? Eu falo, não, os caras amam. Você amarra, mano. Cara, eu paro em blitz, os caras tiram selfie, foto, aí falam, pô, tu é igual... é foda. Juro, eu parei numa blitz uma vez ali em São Conrado, blitz lei seca, parei e tal, só que cheio de polícia. Aí o cara falou assim, caralho, é o Peçanha, caralho. Selfie em grupo. Aí chegou pra mim e falou assim, Peçanha, aí, vou te falar, o Peçanha é igualzinho o meu chefe, quer ver? Chefe, vem cá, comandante, vem cá. O cara, pô, é o Peçanha, põe aí, beleza? Isso é mal, cara. E assim, em certa medida, o Peçanha também é uma homenagem, porque o Peçanha, ele tem vários comportamentos errados, mas o Peçanha, no fundo, é uma boa pessoa. Ele é um cara que tá querendo acertar. Sim. Tentando se corrigir, né? Por vias tortas. O Peçanha é machista, ele é homofóbico, ele é racista, naquele racismo estrutural que a gente tem, só que ele não admite que os outros sejam. Sim. Isso tá errado. Entendeu? Ele. Ah, não! Dá uma enquadrada. Um outro episódio que retrata essa coisa que a gente tem aqui é aquele. Não vou lembrar o nome do episódio, é até mais de trás, que vai girando. O cara vai. Tá no carro, aí ele vai ser assaltado. É o ciclo da vida aí. Vai ser assaltado. Aí o cara tá assaltando, aí chega o outro. Aí, só que rola tudo. No final de tudo, o que tava sendo assaltado chega e ele é tipo pastor, alguma coisa, e leva de todo mundo. É o ciclo da vida, é um dos primeiros vídeos do Porta. Esse é muito bom. Tá? Com o Gregório, né? Outro que eu amo do Peçanha é o Farinha, quando ele tem cocaína. Pô, esse é foda também. Vai cheirar e ele fica maluco pra caralho. Você sabe que esse vídeo Farinha, o Porta dos Fundos, a gente abriu um canal no México chamado Backdoor. São os mesmos vídeos do Porta, só que feitos por atores mexicanos em espanhol pro mercado latino. Esse vídeo Farinha, no México, se chama Harina, que é farinha em espanhol. Ele virou o maior viral da história do México. Caralho, que foda! E ele é
o vídeo mais assistido da história do Porta em todos, do Brasil e do México. Caramba, sério? Mano? Sério, tem tipo, sei lá, 70 milhões de views, uma doideira, cara. A galera lembrou lá de El Chapo, tá ligado? Não, e tem essa relação toda de polícia, narcotráfico e tudo mais. O episódio da... É Carmen, né? Que eles falam, o que você tá precisando? O que você quer, Carmen? Ela, o que que eu quero? Não, é Carmen. É Carmen. Alguém escreveu que Carmen. Carmen. Não é Carmen. Eu quero Odete. Odete. Mas o que você quer, Mara? Eu quero fuder. É, começa a falar. Você quer Mara? Falou Carmen, eu falei, que porra de porra de Carmen? Sempre um doidão escreveu um gozo de Carmen. Que eu falei, será que é isso? Era Carmen. Eu lembrava que era o nome de uma mulher. Mas podia, mas Carmen é um bom nome. No próximo Carmen ia ser foda. No próximo roteiro, eu vou meter uma Carmen. Carmen é foda. Vai pesquisar no Google. Cara, é o seguinte, sobre ela, fala no podcast, sobre o vídeo do podcast, ficou foda, mano. Não importa. E aquilo mesmo podcast, ali. Né? Aquilo ali. É, então. A maioria. Eu passei. É. Tinha chegou aí. Tem pizza aí? Chegou aí. Mentira. Traz aí. Traz a pizza aí. Porra. Pô, galera do Pupu Pizza não? Qual é o nome da pizza? É Forneria. É Forneria original. Ah, mas aí a pizza é boa. É. Pessoal da Forneria original vai mandar pizza pra minha casa? Vai, porra. Quero só ver, ó. Vamos ver. Olha aí, beleza. Aí, faltou só a faca pra comer. Mas tá cheirosa, eu vou comer. É, pô, deu água na boca essa porra. Mas então, a gente fez aquele vídeo, né, chamado Mais Um Podcast, porque, como a gente falou, o podcast virou uma praga, né? Muito. E assim, existem podcasts e podcasts. Podcast bom, tem podcast que não é tão bom. E de tudo que é jeito, né? Tudo que é jeito. Né? É, e polícia assim, bomba pra cacete. Pois é, tem vários. Tem vários. E assim, mas o que as pessoas criticam muito é a profundidade. Isso, sim. É, o grau de profundidade. Conhecimento. Conhecimento. Você precisa entrevistar alguém, você precisa estudar essa pessoa. Sim. Ou ter um conhecimento de causa pra falar daquilo, né? E também você não... É recomendável que você não constranja o teu entrevistado, né? Que você deixe ele falar e tal. Eu já fui para uns podcasts, eu não vou falar aqui, mas assim, eu fui em podcast que eu não conseguia falar. Que o cara falava mais que eu. Tudo bem. Eu já fui em podcast que o cara era muito burro. Muito burro. Você explica, ó, isso aqui é um copo. Não, isso é uma galinha, não é um copo. Nossa, galinha é velho. Não faz um ó com um copo. É. Parecia jogar xadrez com um pombo. Você tá aqui jogando xadrez e vem um pombo e caga. Tem o lance também, né, do puxar treta, né? Até que o vídeo que eu vi falava muito disso. Tem um podcast aí, aí? Que já me convidou. Nem fui ainda, mas é um... Eu tô quase indo pra falar isso lá. Que o maluco fica embebedando o convidado pro cara falar merda. Ah, bebe isso lá, o que... O cara vai falar... caça treta, sabe? Sim. Acho caído também. É, mas o vídeo ficou do caralho. O roteiro foi seu ou não? Não, o roteiro é do... Rapaz, é do Gustavo, eu acho. Do Vilela. Eu acho que é do Vilela o roteiro. Não tenho certeza. Pô, sensacional. É muito bom. Muito bom. É o cientista, né? O cara fica ali... E aí, assim... Se todo mundo tivesse uma bomba atômica, tá ligado? Teremos um skate voador em... Não, e o cara fala... Se você pegar... Cara, esse roteiro é tão bom, porque ele parece que nem é roteiro. Ele parece que é a verdade. Parece que é a transcrição de alguns podcasts que a gente vê por aí. Cara, espetacular. É. Qual o Charla, pô? Não, o Charla é legal. Charla é legal. Vocês são muito inteligentes? Não. Não. Vocês estudaram profundamente minha vida? Claro que não. Você perguntou de Carmen agora, sabe? Porra, meu. E não era de bezerra. Sabe, porra, meu. Mas vocês são legais. Mas a gente leva um patrocínio de pizza. É, sim. A pizza é boa? É. Prepararam um jeito da gente comer? Não. Não. É pra comer no final. Eu, por exemplo, sempre assisti ao Charla. Eu gosto do Charla, acho divertido. O Vinição. Vinição. Eu vi essa mesa e falei, pô, essa mesa é bacana, né? Você vê aqui, a mesa tá toda cagada. De perto, amigo. De perto. Ó, tem um risco aqui. Ó, isso aqui sai, ó. Fake pra você pode até botar meio torto assim. É o escudo do Capitão América. Eu achava que era porra. Pô, mesa... 4D, porra, assim. Bonito pra caralho. 4D. É. Seguinte, cara, ó, o Iago falando aqui já de um assunto lá de trás, concordando que o Davidson já comemora pedindo desculpas.
KKK, é, mas verdade. Davidson é foda. Vai rolar assim. Comemorações do Davidson. É que o Davidson tá sempre com o cartão amarelo, né? Então ele é melhor. É. Já fica aqui, já. É. Enfrenta o Flamengo na próxima rodada do Brasileirão, né? Sim. Guilherme Azevedo, ó, uma boa ideia seria colocar torcedores numa sala e eles não poderiam emitir som durante um jogo do clube deles. Já existe essa ação aí, tá, lá eu vou fora colocar aqui, tudo mais. Pode abração botar, pra vocês, sou fã. É, tem outras perguntas aqui, queria que você falasse, porque muita gente participando e com muitos assuntos sobre Botafogo. Você sabe que isso talvez pudesse acontecer. Sim. Mas por que Botafogo? Porque ele é líder, é isso? Não, não, tô perguntando sério. Não, mas primeiro por conta da que, eu acho que lá da propaganda do Porta. Ah, cara, então. É que assim. É. Vou e teve processo na época. Vou começar do início, porque pra, assim, eu espero que tenha muita torcida do Botafogo assistindo. Tem. Pra você entender. É, primeiro, eu nasci em Botafogo. Eu nasci no bairro de Botafogo, cresci em Botafogo, e eu sempre tive um carinho muito grande pelo Botafogo mesmo. Porque eu já contei essa história em outros podcasts, podcasts bons, né? Podcast das pessoas que estudam minha vida, que falam disso. Eu conto, tô brincando com você, assim, eu conto que, assim, eu tive... Podcast da Carmen, né? É, da Carmen. Eu contei que eu tive... Assim, eu perdi meu pai muito cedo, perdi meu pai com 15 anos. É, e a pessoa que meio que virou minha mãe na vida, ela era a mulher que trabalhava lá em casa. E ela virou minha babá, ela virou minha mãe, a pessoa que eu tive como mãe até ela ir embora. E ela era botafoguense. Botafoguense, assim, raiz mesmo, assim, de frequentar General Severiano e tal. Então eu sempre tive o Botafogo como um... Aquela, sabe aquela brincadeira que as pessoas falam assim? Se você não fosse... Se o Flamengo não existisse, pra qual time do Rio você ia torcer? Eu provavelmente responderia, quando era criança, Botafogo por causa dessa babá. E a gente falando, né? A gente já falou dessa raiva que as torcidas têm umas com as outras. E eu lembro que o Flamengo... É, obrigado, querido. É, tem um... Não. É, e assim, a gente tinha essa coisa, né? O rival do Flamengo, o grande rival do Flamengo, quando eu era moleque, era o Fluminense, né? Era o Fla-Flu, aquela coisa. É... O Vasco era um time que não tinha ainda rolado aquela coisa da verticalização do insulto que o Eurico Miranda fazia, de transformar o Vasco no grande antagonista. Então, não existia essa raiva, não tinha raiva. Então, assim, a gente... É, para os botafoguenses entenderem que a minha relação pessoal com o Botafogo nunca foi a pior possível. E aí o que aconteceu? Aconteceram algumas coisas na minha trajetória com o Flamengo que fizeram isso, essa relação se desgastar. A primeira foi, eu não lembro se foi a ordem, mas eu acho que foi isso. A primeira foi o vídeo do Porta. A gente fez um vídeo do Porta que era... Os patrocínios. Foi uma época em que o Botafogo tava com muito patrocínio na camisa. Muito. O Flamengo também já estava com alguns patrocínios, mas assim, se o Flamengo tinha 4 patrocinadores na camisa, o Botafogo tinha 7, sei lá, era um negócio absurdo. E salvo engano, foi um jogo em que o Botafogo entrou no campo com preço de liquidificador. Mudou no segundo tempo. E no segundo tempo mudava o produto. Sim. O cara, exatamente, o cara entrava com... Gente, o cara entrava com... né? Eu quero ver se o Botafogo é hoje que guarda a SAF com o uniforme Reebok bonitinho lá. É. Se ele não ficaria puto com isso, né? Porque naquela época, dane-se. Era uma casa varejista, né? Era casa e vídeo, né? Isso. Aí era, primeiro tempo, liquidificador. Tanto, sei lá, R$50,90. Aí no segundo tempo, batedeira. Porra. Aí a gente, aquilo virou uma chacota. As pessoas começaram a achar curioso aquilo. A gente falou, pô, vamos fazer um vídeo falando disso. Só que o Porta dos Fundos, em 2015, a gente tinha 2 anos e pouco de Porta dos Fundos, a gente nunca teve estúdio, a gente não tinha sócio, a Paramount não era sócia do Porta ainda. A gente pra fazer vídeo, a gente tinha que ir pra rua, o cara do som era o cara que fazia maquiagem, era doideira, a gente era uma equipe muito pequena. E filmar futebol é muito difícil. E aí, naquela época, eu perguntei, entrei em contato com o Bruno Spindel, que na época era... gerente de marketing do Flamengo. Olha só. E eu falei assim, pô, Bruno, a gente é um canal do YouTube e tal, sei lá o quê. A gente queria fazer um vídeo. A gente pode fazer esse vídeo na Gávea?
Aí ele falou, pode. A gente fez o vídeo na Gávea, era um vídeo que tinha o jogo. A gente pediu pra fazer nas Laranjeiras, não rolou. Ia ser Fluminense e Botafogo. Uhum. Aí falaram, ah, foi o Flamengo que fez. Não, a gente fez o Flamengo, porque foi o Flamengo que deixou a gente fazer. A gente fez o Flamengo na Gávea. E aí os caras do Flamengo aproveitaram pra botar a camisa nova do Flamengo no vídeo, que tava trocando de camisa. E aí era um vídeo sacaneando o Botafogo por causa dos... E o roteiro fala disso, fala dos patrocínios e tal. E aí rolou o vídeo foi, fez um sucesso danado e tal. E aí começaram a falar, não, isso foi o Flamengo, porque foi uma época muito difícil que teve aquele Carlos Eduardo Pereira, presidente do Botafogo. Esse cara fez... Ele sei lá, parecia pra mim, nessa época do Botafogo, que era uma coisa muito... Era muito bélico, era muito cáustico, tudo. Eu não lembro se era exatamente essa época. Eu posso estar falando uma bobagem. Não, era assim. Mas eu acho que veio por aí. Era assim. Era uma coisa de briga, tudo era briga, era processo, e era... E aí, essa rivalidade ficou muito assim. E aí eles processaram o Porta. Processaram o Porta, aí perderam uma vez, perderam duas vezes. Eles perderam, acho que quatro vezes, até perderam o STF. E... Pô, perdeu. Fazer o quê? Aí a gente zoava isso mais ainda, né? Sim. Aí a gente começou a... Pô, imagina, você tá lá fazendo um vídeo, você é um canal de humor, e tem alguém tentando te censurar, te processar, aí você fala, o quê? Agora que eu vou sacanear. E alguns torcedores de Botafogo falavam disso na época, assim. Você via nas redes sociais, nos sites que falavam de notícia, falavam lá, ah, Botafogo perde pela quarta vez consecutiva para o Porta dos Fundos. Aí a torcida do Flamengo ia lá e... E aí os botafoguenses mesmo, tinha uns botafoguenses que odeiam o Porta, odiavam a gente até hoje, mas tem outros que são mais conscientes que falavam assim, galera, pra que brigar? Assinando recibo, não. Pra que passar esse recibo? É. Os caras passavam. Você vê que é o único clube que tentou, foi até as últimas consequências, perdeu a ação, perdeu dinheiro, porque teve que pagar advogado, e perdeu. E é isso aí. E o time do Porta tem representante de todos os times, né? É óbvio. Lá no Porta tem todo mundo. É. Tem Tricolor, Botafoguense, tem CSA. Tem tudo, cara. É. Teve o Luiz Felipe Cabral, perguntou de um tweet seu em relação àquela... Teve a briga no Nilton Santos e tal. Teve isso? Não, isso não foi um tweet meu. Isso foi o... Isso também é uma... Isso foi uma sacanagem também daquela época, dessa administração do Botafogo, que foi o seguinte. Teve uma... A equipe do Flamengo de comunicação ia pro estádio, e no estádio tá lá e vai fazer as coisas e vai acontecer. E tem uma ordem de tweets, você tem um negócio. E aí foi naquela. Acho que foi nessa ocasião que rolou uma briga do lado de fora, e o torcedor do Botafogo morreu. Isso, do espeto de churrasco. Pois é, morreu com alguma coisa. E aí a equipe do Tavi estava dentro do Engenhão e tuitou uma parada que era uma brincadeira com a torcida do Botafogo, falando do cadê você, cadê você. E não tinha nada a ver, porque, primeiro, a equipe do Tavi, estava dentro do Engenhão, nem sabia o que tinha acontecido fora. Sim. Porque naquela época, até hoje é ruim, mas naquela época, quando os caras entravam no estádio, não perdia o sinal. Isso. Os caras perdiam o sinal. Até hoje acontece. E aí os tweets eram programados pra entrar. E aí algum diretor do Botafogo lá disse... Esse cara foi o filho da puta, que não sei quem é. Ele disse que esse tweet tinha sido pra sacanear a morte de um torcedor. Pô, ridículo, né? E quem acredita nisso realmente é um débil mental. Não dá nem pra discutir com um cara desse, que acha que alguém fez um tweet pra sacanear a morte de um torcedor. Só que o tweet já tava programado, era um tweet que falava da presença da torcida. Ele falou, cadê você pra sacanear o torcedor que morreu? É ridículo. Agora, mano, fala aí. Não, dá um abraço que eu queria contextualizar uma situação, até pra deixar o tablet comer ali. Isso. Pra perguntar pra ele uma situação de... A formação, o crescimento da Flá TT. Ah, é. A Flá TT, que é uma coisa que surgiu, acho que não tem a ver com o Flamengo, mas um aquecimento daquela comunidade, da rede, com conteúdo e com uma galera que virou algo assim. É um mundo paralelo hoje em dia, de tamanho que faz, que mantém, acho que hoje, o Flamengo no alto com seu índice de engajamento, né? Se tudo que o Flamengo solta... A gente aqui no início do canal... sentiu na pele, assim. Como a galera meu irmão, participativa cara, em tudo e tudo mais. É algo assim que eu não vejo nenhum outro clube. Nenhum outro clube tem uma comunidade no Twitter assim tão forte pra qualquer coisa que o clube faça, ou até qualquer coisa que falam do clube. Eles estão ali sempre
prontos e tudo mais. É, mas é aquilo, né? É pro bem e pro mal. Sim, também, pro bem, né? E pro mal. A Flá Twitter, por exemplo, eu achei que ela foi muito cruel com o Andrés Pereira. Sim. Eu achei. É, eu, como torcedor e como um cara que tá... Bom, o Andrés Pereira naquela final contra o Palmeiras, ele era o melhor jogador do Flamengo em campo. Uhum. Até o erro. Ele falhou? Falhou. É uma merda, é, perdeu e tal. Mas eu lamento muito. Eu espero mesmo. Eu sei que vai ter muito torcedor do Flamengo falando assim, tá maluco? Eu espero que o Andrés Pereira volte um dia. Jogava bem. Então, jogava, baita jogador. Baita jogador. Ele, pra mim, estaria jogando nesse time de hoje aí, super Sim. bem, sabe? E teve uma calamidade. Jogava bem, cara com visão, bom passe, bom chute. Sabe, parecer gostar do clube. Espero, se o André estiver assistindo, espero que o Andrés Pereira volte, porque seria muito legal ver a história dele no Flamengo dar essa volta, sabe? O cara que falhou numa final de Libertadores, eu tenho a impressão que seria muito legal ver o renascimento do Andrés Pereira, e acho que isso seria legal até comercialmente. Sim. Assim. Ele participou da campanha do título ano passado, seguinte, participou, né? Participou, e assim... Só que ele foi embora antes, não chegou na final, pois né? Pois é, e assim, o esporte gosta disso, sabe? Essa retomada. Precisa dessa retomada. Eu traria o Andrés Pereira de volta pro Flamengo, acho que tem espaço, tem mercado pra ele. E prefiro jogar com o Andrés Pereira do que contra o Andrés Pereira. Falhou? Falhou. Que merda. É aquilo. Merdas cagadas não voltam ao cu, já diria o filósofo, né? Não vai voltar. Perdeu o Libertadores, é isso aí. Mas, cara, vida que segue. Sim. Se fosse o Arrascaeta que tivesse errado... E você cara, né? Entende? É. É sim, eu acho... Eu queria muito que ele voltasse. Acho que a história dele precisa disso. E acho que seria bom pro Flamengo. Pra instituição Flamengo, sabe? Trazê-lo de volta... recuperar esse cara e fazê-lo levantar um troféu com a camisa do Flamengo. Vinícius Moraes fez uma pergunta interessante, não sei se era... Vinícius de Moraes, aquele? Vinícius de Moraes. Olha aí. O poetinha. Mandou superchat. É. Isso aí. Do céu. Ah. Isso aí é dinheiro celestial, né? Tem um copo na mesa pra gente fazer a coisa? Vinícius de Moraes mandou aqui, ó. Tabet, eu não sei se era na sua época essa parada, mas... Por que exclusividade no PES se o FIFA é mundialmente muito mais vendido? Cara, isso aí foi uma treta que aqui no início, lá quando a gente trouxe o Dedeco, lembra? Falou sobre o isso. O corte do Dedeco que explodiu era falando essa coisa. De jogadores, né? De jogadores, é. Exatamente. Não seria melhor estar em ambos, no PES e no FIFA? Atrapalha a internacionalização do clube? Hoje nem tem mais FIFA, né? Concordo. Vai mudar. É, virou... Aí botou outra coisa, FC, né? É. Assim. Concordo em gênero e número com ele. Sempre falei isso. Mas, como diria o filme Tropa de Elite, cada cachorro que lamba sua caceta. Isso aí era marketing, não era comunicação. Ah, não era contigo. Não era comigo. Eu sempre pedi pro Flamengo estar no FIFA. Eu, FIFA. Só que o que acontecia? O FIFA, assim, pra fazer um advogado do diabo aqui pro pessoal do marketing. O Flamengo, na minha época... Era um Flamengo das vacas magras. A gente vendia o almoço para comprar o jantar. E o PES pagava o Flamengo. Dava dinheiro pro Flamengo. Esse dinheiro ficava nem com a comunicação, nem com o marketing. Esse dinheiro ia direto pro futebol. Qualquer dinheiro que pingasse, ia pro futebol. E o FIFA não pagava nada. E o Flamengo do Bandeira era um Flamengo que pagou um dinheirinho que seja. Então é aquilo dinheirinho que seja, porque vamos juntar, é a formiguinha trabalhando. Então não dá para crucificar o cara também. Mandar um beijo pra Luciana Pinheiro, que faz aqui um elogio muito legal. Vejo muitos podcasts, mas esse é o primeiro que deixo o convidado terminar o raciocínio, porque muito chato pro convidado, pra quem tá vendo o podcast, não deixar o convidado terminar a falar. Não acompanha nossos primeiros episódios, né? Não. A gente evoluiu. A gente evoluiu. No início era... Vocês eram uma merda. Eu era chamado de Faustão toda hora. Pô. Faustão, a gente era bem Faustão, porque é gordo, não, porque eu deixava falar. Pô, o Faustão aí não para de falar, mas... Tudo evolui na vida. Mas quem eram os convidados também? Porque às vezes é bom falar também, né? Quando o convidado é uma merda. Ó, tá rindo pra caralho ali. Deve ter tido algum convidado bem merda. Bem merda. Acontecia. Mas... Já tivemos convidados bem merda? Sim. Né? Sim. Mas. Aí não tem jeito mesmo, né? Aí tem que Mas falar. Eu, assim, a galera da cozinha dava esse feedback. Eles estão ali do lado de fora, falavam assim, galera. Vocês estão uma merda. É, vocês estão atropelando. A gente tá uma merda. Sim, estão uma merda. Aí, meu irmão, foi aquela. Calma aí, vamos segurar e tal. Aí eu sempre tinha mania de quando eu ia pra casa, eu ia olhar o comentário. Qual foi o podcast que deu mais gente aqui? Não. Simultâneo Marcos Braz. Simultâneo Marcos Braz. Hoje a live mais vista é a do Rodinei. É a do Rodinei. É.
Rodinei tava com a camisa do Olympiacos. Isso. Ah, eu vi essa, vi uns cortes. E o Gerson, Rodinei é muito engraçado. O Gerson, né, falou: por que que você tá com essa camisa aí, porra? É. Aí o Rodinei, cara, depois do episódio, o Gerson mandou pra ele. Sei. Queria que eu tivesse com qual jogo nesse time, porra. Ele nem sabia. Não, o Gerson tivesse Flamengo, sei lá. Por sinal, se você do São Paulo quiser ouvir um pouco de Ramos Rodrigues. Isso. Ele fala aí, lógico que ele não falou. Ele, a gente perguntou pra ele. Falou da vontade do Ramos jogar no Brasil. Será que o Ramos jogaria no Brasil e tudo mais? É. Ele fala que, e tanto que o Ramos chegou falando português, né? É isso. Ele falou, o Ramos se amarra, acompanha tudo no Brasil. É, já perguntei pra ele, já falei pra ele, você tem que ir pra lá, pô, você tem que ir pro Brasil, só. O Textor chegou a tentar levar o Ramos pro Botafogo, né? Chegou. Não rolou, né? Não rolou. Teve esse contato, né? É. Textor é um personagem também pra Porta dos Fundos. Ah, figuraça, né? Cara, ganhou Oscar, né? Figuraça. Um produtor, cara, né? Tem seis Oscars. Seis Oscars. Seis Oscars. Na produtora dele lá. Cara... Tem seis Oscars, mas não tem uma Copa do Brasil. Vai ter um campeonato brasileiro. Vai ganhar. É, vai ganhar. Não, se o Botafogo ganhar esse campeonato brasileiro, esquece. Esquece, acabou. Tem que ganhar. Tem que ganhar. Agora, essa altura... Obrigação, né? Tem que ganhar. É. Tem que ganhar. Essa é a parada. Tá, Beth, reta final aqui da nossa resenha. Então, quanto já tá horas, acabando? Né? Quer, pô, eu pode fico mais? Aqui, fico. Então vambora. Vambora, vamos ficar ao vivo aqui. Pô. Pizza tá fria, mas tá gostosa. Tem um ar-condicionado que bate aqui direto. Não, agora a parada é a seguinte: falando então um pouco mais das outras coisas. Você falou de convidados. Não tem mais pergunta, é isso. Tenho? Já acabou. Essa é a sua. Vamos falar da vida? Vamos falar da vida. Como é que tá? Tá morando aonde? Niterói. Entendi o que você quer terminar. Isso. Não, mas falando sobre... Falou sobre convidado difícil, eu comprava muito My News, mano, né? My News. Porra, tem convidado ali que... Puta, como é que você ouvia tanta coisa assim, mano? Então, a My News era um canal de jornalismo que eu fazia, que eu entrevistava políticos, porra, graúdos, assim. Mas é bom, o bom de ser comediante é que eu conseguia falar qualquer absurdo pros caras e os caras eram abertos a isso. Receptivos. Assim. Era. Então podia falar com o Hamilton Mourão sobre o vôlei dele de Copacabana, perguntando, é vôlei mesmo, é aquele vôlei de vôlei? Vôvôlei. É, vôvôlei. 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 Vôvôlei é aquele que a bola vem e o cara faz assim, ó. Vôvôlei. Aquele que o corinho do velho já tá parecendo uma galinha assada de tanta praia. É. Tem um coroa que é famoso no Instagram, que tem um monte de vídeo, ele xinga pra cacete. Muito no vôlei. Engraçado, eu já vi esse cara. Vôlei. É, o cara xinga todos os palavrões do mundo, bolaram, rebotaram. Joga peteca também. Peteca rola também. Agora, quando uma resenha de um entrevistado assim, que você lembra que, cara, isso foi difícil pra caralho. Cara, então, eu não vou dizer quem é, mas eu entrevistei um candidato à presidência. Um candidato à presidência. E aí, em algum momento, eu perguntei pra ele sobre homofobia. Que tinha rolado um caso de homofobia naquela semana. Eu perguntei esse candidato à presidência sobre homofobia. E tinha sido homofobia contra um profissional que tinha aparecido publicamente ficando com um companheiro dele e tal. E aí esse candidato, no ar, ele falou assim: olha, eu lamento muito e tal, mas infelizmente acho que foi bem punido esse profissional, porque há lugares e lugares onde fazer essas coisas, né? Porque tal, então sei lá o quê. Ele meio que saindo fora, mas não condenando a homofobia do caso. E aí, sei lá o quê, lá, aí falou... Aí quando cortou a câmera, ele virou e falou assim: nada a ver, né? Deixa o cara ser gay em paz, pô. Mas eu tenho que falar que não, porque tem crente que vota, então... Eu falei, meu Deus do cara, céu. Sério, cara? Juro. E aí eu falei assim, nossa. Caralho. Aí eu pensei assim, já sei em quem não votar, né? Porque se o cara fala uma coisa na câmera, desliga, na minha frente, eu não conheço ele, ele já tava entregando tudo, eu falei, nossa. Cara, então o cara falava assim, é meio que o contrário às vezes, né? Porque às vezes o cara vai falar em público, ele fala uma parada que ele não acredita. Ah, mas ali o que é o mais contrário. Mas o que mais tem na política é isso. O cara que fala, eu acho um absurdo
Porque a família brasileira precisa. O cara sai de lá e vai pra um puteiro. E cheira com sei lá quem. E paga de cristã. Tá cheio. Moralista, hipocrisia, né? É o que sim. Mais tem por aí. Caralho, mano. Esse aí, em off eu vou saber. Porque essa época eu via muito, mano. Galera em teve casa, cara. Né? Um desespero, mano. Até um amigo aqui no chat lembrou disso. Porque isso foi falado aqui no Charla. Essa história eu soube aqui. Você perguntou de convidado. Quando... Primeiro, eu não vou lembrar agora a pessoa que veio e deu a letra pra gente. Acho que foi a galera do Araújo, Lopes. Foram eles, exatamente. Galera do... Rock Bola, Rock Bola, depois vieram aqui, Bola agora. Veio o Araújo e o Lopes, representando o Pop Bola. E aí foram 3 horas de live, assim. Numa hora dessa, eles estavam lembrando de causos. Aí eles lembraram, aí ele falou assim, cara, vou falar um negócio que eu nunca falei. Porra, o... Lembra quando o Escobar fazia com a gente, o Rock também fazia o Sport TV, apresentava, acho que comentava, tá na área e tudo mais. Aí ele falou, lembra uma vez que teve um negócio que o Flamengo tava naquelas crises malucas, aí chegou no desembarque, vagabundo deu porrada e tudo mais. E a gente, durante a semana... A gente ficou aqui, ó, tinha algum. Um dos o que falava de Flamengo, eu não lembro agora o nome, porque não era o Tavares. Era da época, né? Meirelles. É. Puxou aquela onda de. Pô, era isso aí, porradão real. Flamengo tá uma merda, porradão real. Aí, quando o Escobar tava lá no programa, aconteceu a merda, porrada rolou e tudo mais, aí botaram um jogador no ar. E aí o jogador entrou e falou assim: não, isso que é absurdo, como é que foi esse desembarque aí? Eu vou te contar essa história. E aí ele se despeja, sabe o que é isso aí? O Escobar contou pra gente esses dias aí que... Eu vou te contar essa história. Foi o seguinte, eu fui estagiário da Rádio Globo Esportes, no Rio de Janeiro. É mesmo? Foi meu primeiro trabalho. Eu também fui. Fui estagiário do José Carlos Araújo, sim. Do Elcio Venâncio, Gilson Ricardo, Denis Menezes. Quem? Garotinho. Garotinho, bom demais, pô. Garotinho era muito amigo do meu pai. Foi meu primeiro estágio lá. Caramba! E eu consegui esse estágio passando um trote pra Rádio Globo. Eu fazia comunicação no FRJ, na Praia Vermelha. Não tinha celular naquela época, né? Sim. E meu pai tinha morrido. Eu sabia. Meu pai era amigo do José Carlos Araújo quando era vivo. Mas meu pai já tinha morrido havia 3-4 anos. Eu não tinha mais contato com o José Carlos Araújo. Aí eu peguei um orelhão, liguei do orelhão pra Rádio Globo, fingindo que era diretor de uma empresa, até conseguir falar com alguém da Rádio Globo. E esse alguém da Rádio Globo me botou pra falar com o José Carlos Araújo, que era diretor de esporte da rádio. E aí eu pedi um estágio pro José Carlos Araújo, e aí o José Carlos Araújo não disse que era filho do meu pai, porque eu não queria dizer. E aí o Zé Carlos Araújo virou pra mim e falou assim, olha, gostei da tua iniciativa. Você vem pra cá, pra Rádio Globo amanhã, eu vou falar com você. Aí eu fui lá, falei com o Zé Carlos Araújo, aí ele falou assim, você vai começar aqui, mas você vai começar estagiando de graça. Eu falei, tá bom. Comecei estagiando de graça. Depois que eu fui dizer pra ele que eu era filho do meu pai. E fiquei na Rádio Globo, então assim, eu conhecia um pouco, conheci um pouco o futebol naquele tempo que eu fiquei na Rádio Globo. Aí depois eu fui fazer um estágio no Multishow e depois no GNT. Multishow e GNT ficavam no mesmo prédio de Sport TV. Então eu sabia mais ou menos como é que as coisas funcionavam, né? Eu sabia como é que... Pra onde eu tinha que ligar, como é que funcionava pra entrar no ar. Eu fiquei muito tempo trabalhando lá. No então, Rio Comprido, né? No Rio Comprido, na Rua Itapiru. Eu sabia como funcionava. Muito bem. Um dia eu tava ouvindo um programa na rádio que era esse o... Era o Rock Bola. Rock Bola. Eu sempre confundo Rock Bola com Rock Gold da MTV. E tava rolando esse Rock Bola. E aí, cidade, né? E aí o Flamengo tinha levado uma goleada do Atlético Mineiro no Mineirão. E aí eu tava ouvindo a rádio. E na rádio, os caras falando assim... Não, porque era um clima meio de zoeira. Sim. Mas tinha um cara... Teve alguém da rádio, eu não lembro quem foi. Eu não vou lembrar agora todo mundo. Mas tinha algumas pessoas da rádio naquela época. Falaram assim... Ah, esse jogador do Flamengo tem que correr. Tem que pegar no aeroporto pra correr. Meio que incentivando que a torcida fosse dar porrada nos caras, porque ali os caras iam correr. E eu falei, porra, escroto, né? Nada a ver fazer isso, mas
ficaram fazendo essa piadinha e meio que dando uma corda pra... É, não correram no campo, mas vai correr no aeroporto. E sei lá o quê. E tá. Achei feio. Achei nada a ver. E aí o time chegou no aeroporto. E aí foi quando a torcida do Flamengo foi lá e bateram no Júlio César, bateram no pai do Zinho. Pai do Zinho, seu Crisão. O Zinho, o pai do Zinho apanhou. É. Apanhou, os jogadores apanharam. Apanhou o Douglas Silva, que era meio campo. Sim. Apanhou. E foi uma merda. No dia seguinte, os caras estavam lá e aqueles programas. E aí eu tava em casa, tava vendo um programa desses da tarde, do Sport TV, e tava lá, tinha alguma pessoa, não lembro se era o Escobar ou se era o Escobar ou alguém, não lembro quem era, que tava no programa de rádio. Da noite anterior ou do dia lá, que tinha incentivado os caras a ir lá. Aí eu tava vendo e todo mundo com uma postura diferente. Falando, é realmente um absurdo, isso não se faz e tal. Porra, o cara no dia anterior tava zoando, tava de pimpão lá. Eu falei, porra, quer saber? Vou ligar pra lá. Peguei o telefone. Eu tava no prédio. Tava na minha casa. Ah, tava na tua casa. Minha casa, liguei pra Globosat. Atendeu a mulher da portaria, eu falei assim, oi, aqui é o Douglas Silva, meio campo do Flamengo, eu quero entrar no ar pra falar. Aí foi passando, até a hora que cheguei, entrei no ar. E aí eu dei uma entrevista de alguns minutos no Sport TV, como o Douglas Silva, jogador do Flamengo. Eu dei a entrevista... E fala assim, né, você, por exemplo, tá aí, na sua rádio lá, falaram... Não, pra... aí eu falei assim, ah, Douglas Silva, como é que você tá? Eu falei, eu tô muito mal... Tô chateado, minha família tá triste, não foi legal. Eu tô satisfeito que vocês aí estão falando disso, mas também eu peço pra que todo mundo fique aí atento em relação a alguns programas de rádio que têm feito comentários assim, que estão incentivando a torcida aí a falar. Eu não fiz nada demais, só dei entrevista. Desculpa, Douglas, mas foi bom pra você. Eu dei entrevista falando que a imprensa não podia fazer aquilo. E aí ficou aquele climão no estúdio, porque até então era o Douglas Silva, e... Acabou a entrevista. Aí fui pra cá, aí voltei pra minha casa, dormi no dia seguinte. Tinha vários recados da minha secretária eletrônica, do Tino Marcos Uchoa, o pessoal do Fantástico querendo fazer matéria. E eu não respondi pra ninguém. Tinha até um recado do Escobar, o próprio Escobar deixou um recado. Pô, Douglas, gente, eu sou aqui de Bangu, que nem você. Tamo junto, então sei lá o quê. E aí pronto. E aí eu não sei o que aconteceu depois, se deu alguma treta pra eles, mas eu. Se deu uma treta, eu achei. Ok. Não, aí o Escobar veio aqui e me contou que. Ele teve que sair do programa da rádio. De fato, o Meirelles falou, foi o Meirelles que era o cara que falava de Flamengo. E diz o Escobar disse aqui pra gente que lá na hora foi até um clima quando acabou o programa. Não, Meirelles... e ele reconhece que o Meirelles vacilou pra caceta. O Meirelles saiu, né? O Meirelles saiu. Eu não sei quem é o Meirelles, desculpa. É, fazia, ele era o cara que falava de Flamengo. Aí o Escobar disse, cara, quando pois acabou. O esse... Tavares que tá até hoje desde no lugar. Quando acabou o programa, parece o locutor lá a direção da rádio, a gente, ele falou assim, pô, Meirelles, você não pode ficar levantando essas brincadeiras de porradão real, porradão real. Aí disse que aí foi pro programa que ele trabalhava no Sport TV também. Aconteceu isso. Aí ele, na hora que você fala, ele disse que na hora ele falou: caralho, olha a pica. Aí quando ele sai do ar, já foi um diretor pra ele, Escobar. Assim, você ouviu aí, né? Assim, aí ele, você tem que escolher. Ou você continua lá na rádio ou você fica aqui no canal. Pô, então eu fiz super bem pro Escobar, porra. Porque o Escobar largou a rádio, foi pra Globo, tá super bem na Globo hoje. Escobar tem que me agradecer. Eu encontrei com o Escobar uma vez num camarote do Sabódromo. Ele contou isso aqui. Aí eu cheguei pra ele e falei assim, vou te contar um negócio que eu nunca te contei. O Escobar sempre falava comigo. Ele, o quê? Eu falei assim, porra, fui eu que dei a entrevista e tal, sei lá o que, sei lá o que. Ele, porra, sério e tal, sei lá o que foi. Aí até vi o Escobar aqui e falei... Ele falou que, ah, não gostei. Ficou sem ação. Ficou sem ação? Caralho, Escobar. Para com isso, né? Não foi bem assim que aconteceu, não, Escobar. Escobar, mas tava de boa comigo lá. Mas, quer vir aqui, Escobar? Vamos falar nós dois juntos aqui. Deu de peçanha ali. É, porque é verdade. Eu não tô mentindo, tô falando a verdade. Sim, não. Porque é exatamente a narrativa e a... É, a sequência dos fatos foi essa, a galera aqui do... tem esse vídeo em três depois pedaços. Que eu vi, depois que em eu três vi... três pedaços, é. A galera com o Rock Bola depois contando. Depois que eu vi a entrevista do Escobar aqui, até mandei uma mensagem pra ele e falei, vem cá, porra é essa? O que que tá rolando? Não, desculpa, veja bem, tudo bem? Mas tá tudo certo comigo com o Escobar. Ah, tá tranquilo, então. Sim, de boa. Uhum. De boa, tem treta nenhuma. Uhum. Mandei mensagem pra ele, ele foi super cortês comigo. Uhum. Imagina. Eu tô brincando, óbvio, com o Escobar. É. Eu lembro, quando ele quase. Mas eu não me arrependo do que eu fiz, não. Sim. Fiz justiça, porra. É. Não, e ele conta isso aqui, ele fala assim, cara, a gente
É, falava sempre como era de cara, o Moro vai dar merda, cara, o Moro vai dar merda. É. Aí, quando aconteceu, ele falou, pô, tá vendo? Eu falei que o Moro ia dar merda. Minha pergunta é a seguinte, se fosse o Monark falando a mesma coisa, ia ter assim... Fode, porra. Também. Vocês estão de boa. Que é Nova Iguaçu, caralho! E eu querendo assim... Vocês estão de boa. Não, tô de boca. O Barco é super de boa. Ó, o Vaguinho é parceiraço. Vaguinho, eu falo com o Vaguinho. Tem uns super, vários amigos em comum. Uhum. Não imagina. É. Então aí, como é que é? A história em três pedaços, assim. É, não é? Isso tá ouvindo também do Tablet, né? Porque óbvio. Quando óbvio. Ele abre isso aqui, foi uma surpresa pra todo mundo. Assim, é. Porra, aquela entrevista do Douglas... Douglas Silva, né? Não era Douglas Silva, era um trote do Tablet. Porra, é o seguinte, vamos trazer Douglas Silva aqui. Prometo, Fernandes. Trazer o Douglas traz Silva Douglas aqui. Douglas Silva, e eu vou te falar outra coisa. Eu dei outra entrevista no Sport TV, tá? Ah, é? Eu dei uma entrevista uma vez falando em portunhol, fingindo que eu era El Tigre Ramírez. Zucker, eu falei, cara, deu certo uma vez, deu certo duas, eu falei, ah, chega, cansei. Mas eu dei entrevista. Aí também que ligou Tigre Ramírez? Dei e falava portunhol. Sim, falava portunhol. Sim, Tigre Ramírez. Eu fingi que eu era o Tigre Ramírez. E acho que as duas vezes foi com o Luiz Carlos Júnior. Desculpa, Luiz Carlos Júnior. As duas vezes. Essa também você que ligou. Foi ligando. Não, eu que liguei todas. Todas. Aqui é Tigre Ramírez. É o Tigre Ramírez. Eles estavam falando do Ramírez, mas eu vou ligar a palavra. Mas isso me ajudou muito na minha habilidade pra dar trote. Eu dou muito trote. Eu faço muito trote. Eu gosto de dar trote em restaurante pra conseguir mesa. Putz. É porque... O Zuglio falou uma dessa também, que tinha mania de fazer isso também lá. Não, em São então, Paulo. Eu gosto. Então, São Paulo é impossível você conseguir reserva em alguns restaurantes. Aí eu tenho uma voz que eu faço que é o Celcinho Bittencourt, que é um velho. É um velho paulista. E aí eu ligo pro restaurante. Pra tu sentar. E eu trato mal as pessoas. E as pessoas são super corteses comigo porque tem receio. Então eu faço esse velho que ele liga e fala assim... É o que tá falando? Aí a pessoa atende e fala assim, é Júlia. Eu falo, Juliana, tudo bem? Quem tá falando aqui é Celso Bittencourt. Todos os restaurantes, fui muitas vezes aí. Sou amigo do Alckmin, do Luciano Huck, que eu levei pra comer aí. Tô querendo uma mesa pra 16 pessoas, querida. Aí ela fala, não, mas não tem. Tem sim, 16 pessoas, tô chegando 9:30. Não, senhor, mas não tem. Tá, o Rogério tá aí? Não, tá. Não tem nenhum Rogério. Não, fala pro Rogério que eu tô indo com 16 pessoas. Eu chego, tem a mesa pra 16 pessoas. Eu consigo. Vou, restaurante mais caro de São Paulo. Como é que é o nome dele? Celso Bittencourt. Celso Bittencourt. Eu falo, invento história, converso com as pessoas. O velho rico de São Paulo. O velho rico de São Paulo. E que vai atropelando, você vai atropelando, você vai conseguindo o que você quer. Caralho. Você cara. Vai. Faço. Caralho, olha isso, meu. Que habilidade, hein? Isso aí. Que habilidade. Se fosse Celso Bittencourt, eu tinha contratado aquele alemão, filha da puta. Ia pra dentro dele, né? É. Caralho, Celcinho Bittencourt, mano. Isso é uma habilidade, cara, que tem que ter, assim... Mas é bom pra improvisar, é bom pra treinar. Não, pra o que você faz... A gente podia, Marco, fazer um trote agora. Porra, podia. Mas eu não posso, porque eu sou honesto, assim. Se eu passo o trote, tem que ter... Início, meio e fim. Você vai embora, se... Não, aí eu tenho que ir no restaurante. Eu não vou no restaurante agora, são 10 da noite. Não vou agora, né? Mas um dia eu vou passar um trote pra forneria. Vou ligar e falar, oi, tudo bem, querido? Quero 12 pizzas mussarela quebrada. Amigo do Luciano Huck e do Alckmin. Eu falo. Solta os nomes assim que a pessoa, caralho. Esse cara vem. Foi o que levei Gabigol pra comer aí outro dia, né, cara? Rapaz, tava no bingo, levei ele aí no cassino debaixo da mesa, levei ele aí pra comer um negócio com você. Como é que você tá, meu amor? E aí vai embora. É a mesma métrica do Zucker, assim. Sai falando, que o cara... Não, mas como assim? Nossa, vai, né? Mas tem que ter uma cara de... O Zuckerman o Zuckerman tem um... Tá, ele tem um... Ele tá muito mais afiado que eu. Eu faço só ele pra contou comer. Uma dessa de restaurante. O Zuckerman é com a cara dele, né? Já é imagem. Não, ele, já, e esse de telefone, ele contou a mesma coisa que ele começou de casa, antes de ser o Zuckerman. Então, que essa coisa de marcar também. Marcar a mesa. Aí ligava assim, a família queria comer domingo, aí ele... A churrascaria tal, já sabia que ia estar com o filho e tudo mais. Ele ligava pra, com as mesmas coisas assim de. Aí já fazia uma voz de um jovem, assim, e falava coisa assim: eu falava com o Maurício, Maurício da balinha, aquela cara da balinha ali da balinha. É. Eu falava, eu vou levar 4 pessoas agora, e começava a falar. Chegava lá, tava lá a mesa pro doutor fulano de tal. Agora tem a versão Irving também, mandando um abraço pra ele, que fica na torcida falando lá.
Ô, fulano, né? Nome na camisa. Botou nome na camisa e o... Ô, fulano. É. Sou sobrinho do Serginho Cambalhota. Ah, não. Aí, isso é mais tranquilo de fazer. É mas o... Porque as pessoas acham que estão caindo no truque da fisionomia, né? Você não conhece todo mundo. A pessoa vem falar com você, você... Ah, você fica com vergonha de dizer que não conhece a pessoa. É. A pessoa, assim, mesmo que não conheça, ela não vai falar que não conhece, né? Só falando o nome dela ali. É. Aqui a gente fez uma live na Caseta TV lá que O Lil Vinicius passou um trote pro Defante. Passou um trote pro Defante pra mãe dele. Tá na porta ali, o Vinicius. O Vinicius é muito bom. Defante também fez um. Defante fez vídeo, mas o Defante não tá. Quem tá no porta é o Caíto, que é o Rogerinho, do Ringado. Que é o podcast. Sim, é o podcast. O Lil Vinicius tá lá com a gente. Porra, o Lil Vinicius é muito estranho. É bom demais. Pra mãe dele, ele ligou e falou assim: ô mãe, como é que tá aí o quarto, alguma coisa aí? O que foi, meu filho? Não é isso, ele? O que foi? Vou ter que sair do apartamento. Pô, mas você não tá no negócio aí? Pô, mas não, o negócio que o dinheiro atrasou lá, não sei quando ele vai cair. Ele disse que o dinheiro não ia cair. Casimiro me demitiu, mandou uma... Casimiro me demitiu. Aí a mãe dele, mas meu filho... A mãe dele assim, tipo... Mas vou ter que voltar pra casa aí, mãe. Como é que aí? Preciso de 6 mil pra poder bancar o condomínio. Bem, quantas pessoas estão aí online? Pô, mais de 2.200. Olha, meu Pix é... Kibeloco, K-I-B-E-L-O-C-O, @gmail.com. Se cada um de vocês depositar 10 reaisinhos, vou ficar feliz. Tô mentindo? Se fosse um pastor, as pessoas iam estar caindo. Eu tô falando a verdade. Ia passar. 10 reaisinhos de cada um. Gente, pô, vocês não ficaram felizes isso aqui? Se tivesse um ingresso, porra. Sim. Se tivesse um ingresso, porra, eu pagava 200 reais. Faz 10 reais cada um. Porra. Tem uns canais que... Kibeloco, K-I-B-E-L-O-C-O, @gmail.com. Se Vinícius Júnior estiver assistindo, pode meter 200 mil que você tem com dinheiro pra caralho. Não, tem uns canais que dão o número do Pix mesmo. Tá gostando aí? Faz um Pix, qualquer valor. Agora, a galera perguntou na casa do Porchat, mano. O que tem a casa do Porchat? Tá, a casa nova dele, o que tu tá achando? Tá dando... Eu caguei pra casa do Porchat? Foda-se a casa do Porchat. O que é a casa do Porchat? Você tá dando merda pra caralho, a galera fala aqui. Eu quero que se foda que meu pau cresça. Caguei com o Porchat. Casa do Porchat? O Porchat tá rico pra caralho, tá fazendo casa, porra. Tô procurando um apartamento pra mim. Ele tá construindo a casa dele, tá dando merda só. Cê, porra, cada um com seus problemas. Daqui a pouco eu vou perguntar, o que você acha do avião do Chiquinho Scarpa? Foda-se. Não, mas uma coisa que perguntaram aqui é como o rubro negro, né? Lance de... Abraço, poxa! Porra, você não pode, né? Casa do poxa. Você aqui. Tá sendo processado pelo Ibama, sei lá. Tá mesmo? Não sei, mas... Problema na casa... Se tiver, eu torço pelo Ibama. Que é, vamos salvar os animaizinhos. Né? Eu não pego o nome, vou procurar o nome de quem botou aqui, mas uma galera também já perguntou sobre isso. Você, como rubro-negro e com passagem na diretoria, né? Como é que você enxerga o movimento do estádio do Flamengo? Você acha que tem que partir pro estádio próprio? Eu sou super a favor do Flamengo ter um estádio próprio. E esqueci, nada de Maracanã. Esquece o Maracanã. Porque nada do bem público é muito legal de ser usado aqui no Rio de Janeiro. Se o Flamengo não usar mais o Maracanã vai virar um enorme estacionamento do supermercado Guanabara. Essa é a verdade. Vai virar um elefante branco aquilo lá. Quem usa o Maracanã é o Flamengo e o Fluminense. Sendo que o Fluminense não enche Maracanã, a não ser que seja uma final contra a LDU, que acontece a cada vez que o Haaland dá uma duplo twist escarpado. Então, assim... verdade. Não é? Chegou em 2008, né? Quando é que o Fluminense... Quando foi a última... Você não pode, né? Rir disso, mas eu tô rindo. Quando é que foi a última vez que o Fluminense lotou o Maracanã? Lotou, tipo, tomou conta do Maracanã, então. Naquela reta da semi... Na semi, né? Contra o Boca na final, com certeza, lotou. Sim, mas quando foi a última vez? Então. Mas olha só, eu não tô depreciando a torcida do Fluminense por isso, não. Eu tô falando que o Maracanã é um equipamento enorme e que precisa mais da torcida do Flamengo do que o Flamengo do Maracanã. Eu acho que o Flamengo poderia já ter feito o estádio há muito tempo. E com iniciativa privada, mais ainda. Acho que existem interesses escusos aí. Eu acho que existe aquela mão invisível, não é do mercado, a mão invisível do Estado, falando, não, deixa lá. Que nem um governador quer morrer com o Maracanã, que nem aconteceu com o Pacaembu em São Paulo, que foi demolido. Ninguém quer ficar com essa conta. Mas ao mesmo tempo, cito isso dito aqui pelo Rodrigo Dunsch, é o vice-geral e jurídico do Flamengo. Rodrigo, né? Filho do... Não, eu confundi com o Roberto Odien. Rodrigo Dunsch. Ele diz aqui pra gente. O que tá pegando, Rodrigo? O governador, o Estado,
na licitação e tudo mais, não admite retirar uma cláusula que, vamos dizer, Flamengo e Fluminense dividem o Maracanã por 50 anos, são os gestores oficiais e tudo mais. É, arrendaram o estádio. Tem uma cláusula no contrato que a última palavra continua sendo do Estado. E aí ele entende, acho que ele tem razão. É. Eu vou botar todo o meu recurso nisso aqui e eu quero fazer algo e ainda continua sendo a última palavra do Estado. Então, tá... E aí o Flamengo disse que não aceita isso. Então, e o governo não tira isso do então, contrato. Então, o edital é uma piada. O edital fala que dá camarotes e canapés e estacionamentos pra gente do governo do Estado. É uma loucura. Exatamente. É uma loucura. É... E assim, rola com o Maracanã uma certa preocupação que não rolou com o Engenhão, né? O Engenhão tá lá com o Botafogo, mudou o nome do estádio, botou cadeira preta e branca, fez sei lá o quê, e o Botafogo trata como se o estádio fosse dele, comprado pelo John Textor, né? E não é, é um equipamento público também, né? É um estádio que foi feito, é um bem público aquilo ali, ligado à prefeitura. O Maracanã é ligado ao Estado. Então, só que com o Flamengo, rola uma má vontade, Flamengo e Fluminense, rola uma má vontade. Eu, se fosse Flamengo, já teria virado as costas pro Maracanã há muito tempo. Aí falo, não, mas o Maracanã é do Flamengo. Não, o Maracanã, o Flamengo já teve grandes momentos no Maracanã. E já teve grandes derrotas no Maracanã também. Sim. Teve gol de barriga, teve cabanhas, teve tudo. É. Teve muita coisa no Maracanã. Então, nenhum problema. O Maracanã é um estádio que a gente gosta de ir, a gente gosta de ganhar lá. Maravilhoso. Mas o Flamengo já deveria ter seu estádio próprio pra fazer o que bem quisesse ali. E equipar do jeito que quisesse, jogar do jeito que quisesse, quando quisesse, onde quisesse. Eu acho que o Flamengo tinha que ter. Eu investiria pesado nisso e acho que o Flamengo, pela torcida que tem, teria capacidade de levantar isso com a iniciativa privada e fazendo pressão no poder público. Fazendo pressão no prefeito, seu Eduardo Paes. É, Eduardo? Eduardo Paes é sempre a favor, mas chega na hora H, nos 45 do segundo tempo, a coisa não evolui. Por quê? Deixa o Flamengo ter o estádio dele. Qual o problema? Todo mundo tem. Por que o Flamengo não pode ter seu estádio? Por que o Fluminense não pode ter seu estádio? Ué, faça. Ah, tu... Porque teve um papo... Tem uma adiantada numa época. E aquela coisa. Os rivais sacaneiam o Flamengo. Falam, não tem estádio, não tem, não tem casa. Eles acham que o Flamengo não tem casa porque o Flamengo não pode. Não é porque o Flamengo não pode. O Flamengo não tem casa porque o Estado não deixa. É diferente. Ao longo dos anos, sempre... O Flamengo já teve para ter terreno para fazer, mas aí vem alguém e ah, não pode aqui e não pode lá. E aí o que aconteceu? Isso forjou o Flamengo como ele é. O Flamengo hoje é mais forte por causa disso. Desculpa, é parte da história do Flamengo. Quando alguém fala para mim assim, o Flamengo não tem estádio, eu viro pro cara e falo assim, o Flamengo... Sabe qual é o estádio do Flamengo? O cara qual? Eu falo, é o teu. O estádio do Flamengo é o teu. Se eu vou jogar no Maracanã, é o do Flamengo, se eu vou jogar no Morumbi é o do Flamengo, se eu vou jogar no Itaquerão é o do Flamengo, no Engenhão é o do Flamengo, e os caras ficam putos, mas é isso, tô de torcedor ali. Sim, sim. Mas é, Flamengo ganha lá, ué. Imagina se tiver, Flamengo já é um time vencedor assim, imagina o dia que ele tiver o estádio dele. É, levantaram agora mais recente, teve aquela história mais atrás do gasômetro, do terreno avaliado e tudo mais, aí esfriou, e agora voltou uma história com, quando o Flamengo começou a fazer umas reuniões na Gávea para analisar modelo de SAF, as pessoas ficaram, Flamengo quer virar SAF? E aí veio o pessoal dizendo, não. Eu não saquei. É, você pode usar essa SAF para fazer, levantar uma SAF, aí seria junto com, falaram, o Flamengo foi até para a Alemanha. Uh-huh. Seria uma coisa meio o Allianz lá porque do acho que a SAF do Bayern é diferente, porque ela tem um contrato, que isso é que é interessante de fazer, é um contrato com empresas. Então, é como se a Adidas virasse sócia do Bayern de Munique. Isso. É como se a Allianz virasse sócia do Bayern de Munique. Como se fosse um empreendimento entre empresas, uma joint venture quase ali. E daria pro Flamengo fazer isso. Aqui falando de BRB, Allianz e Adidas, por exemplo. Pois é, poderia ser. O Flamengo pode levantar um estádio, porque assim, não é barato levantar um estádio. Mas para algumas empresas, isso também não é caro. Perto do que elas vão explorar comercialmente, do que elas vão conseguir fazer, não tem motivo pro Flamengo não ter um estádio dele. É. Agora, duas perguntas sobre dois personagens que você teve contato no Flamengo e que a gente já teve diversas opiniões sobre eles, assim. Primeiro é Eduardo Bandeira de Melo. Você acha que o Eduardo Bandeira de Melo salvou o Flamengo? Porque hoje ele é tratado dessa forma. Aí tem a questão, a opinião do Valim sobre ele, que antes era do mesmo grupo e tudo mais, a gente sabe o que aconteceu. Qual é a sua opinião sobre o Bandeira? Então, eu vou falar o seguinte. O Eduardo Bandeira de Melo é a pessoa mais correta, honesta com quem eu lidei no futebol na minha vida. Ele é um cara muito honesto, cara, muito correto. Foda. Ele é tão correto que às vezes ele chega a ser teimoso, porque
é aquela coisa. Não, é, não tô dizendo que ele é teimoso na correção dele. É porque ele também tem isso. Ele também tem uma teimosia. E ele sabe disso, assim. É, ele tem as crenças dele, ele vai com elas muito até o fim. E acho que isso o prejudicou algumas vezes numa relação política. E não tô falando que seja pra fazer cambalacha ou pra fazer sei lá o quê, mas assim, pra compor. Você ceder de um lado, pegar do outro. Mas eu acho que ele foi aprendendo com o tempo também. É, eu sempre tive muita admiração pela pessoa que ele é, assim, um cara muito correto. Acho que o Flamengo chegou assim, onde chegou, por causa dele e da diretoria que estava em torno dele. Ele não fazia aquele trabalho sozinho, de fato. Havia ali vice-presidentes que são maravilhosos, gente que poderia ser tranquilamente presidente do Flamengo. Gente que eu votaria. Se eu falasse assim, porra, quem que você queria ver presidente do Flamengo depois do Bandeira? Olha, Cláudio Prachovny, que seria um puta presidente pro Flamengo. Puta presidente. Cara preparadíssimo, né? O Flávio Willemann seria um espetacular presidente pro Flamengo. O Alexandre Vrabel, se fosse presidente do Flamengo, o Flamengo já estaria com o melhor estádio do hemisfério sul do planeta. Eu tenho certeza do que eu tô falando. Se o Alexandre Vrabel fosse presidente do Flamengo. Esses três caras são os três caras que eu adoraria ver como presidente do Flamengo e vou apoiá-los. Se qualquer um dos três sair candidato, eu apoio. Assim, de olhos fechados, de olhos fechados. Assim como eu apoiarei sempre qualquer integrante daquela chapa azul, ainda que tenha brigado com Bandeira, vou apoiar qualquer cara desse da chapa azul se ele vier numa eleição próxima do Flamengo, no Flamengo contra alguém do velho Flamengo. Sim. Por exemplo, o Rodrigo Dunche é um cara que eu não vou apoiar nunca. Nunca. Se for o Rodrigo Dunche contra Euriquinho, eu voto Euriquinho. É mesmo? Voto. Eu prefiro... Qualquer pessoa da chapa azul. Eu e quem é óbvio que é um exagero, você imagina. Gente. Foi mas, longe. Mas o Rodrigo Dunche, pra mim, não, não cabe no Flamengo. Não gosto dele como candidato. É... Agora, Cláudio Prachovnik, Flávio Willemann, Alexandre Vrabel. O Povo. Povo é demais também. Povo é incrível. É incrível. Povo respira esporte. Também hiper correto. Eu não tenho uma vírgula pra falar de ninguém daquela diretoria. De ninguém. Ninguém eu posso falar nada. O cara que gosto muito é o Tostes. O Tostes eu não conheci. Tostes. Teve no Bandeira e estava no Andinho. Então, mas o Tostes, no período que eu estava no Flamengo, eu não trabalhei com o Tostes. Tinha ido pros Estados Unidos. Mas também só ouço falar muito bem dele. É um cara que eu teria minha... O que você acha do BAP? Eu ia perguntar, a segunda pessoa é essa. Então, eu também não conheço. Parece que é o nome que deve surgir... Como situação, né? Então, eu não conheço o BAP como as pessoas que trabalharam com ele conhecem. De novo, quando eu cheguei com o Bandeira, o BAP não fazia parte da diretoria. O BAP, no máximo, falava uma ou outra coisa no Twitter, na época de oposição, falando mal. E falou uma ou outra abobrinha, mas assim, ele como um cara daquela chapa azul inicial, me parecia ser um cara bem intencionado. Pelo que as pessoas me falam, ele é um cara muito... enérgico, às vezes egocêntrico, mas assim, se a eleição fosse entre BAP e Dunche, sou BAP desde criancinha. Mas entre BAP, Dunche e esses caras esses que estavam... Esses três, você citou. Esses três, eu iria com esses três até o fim. São assim... O Flamengo chegaria em outro patamar. Pô, sensacional você falar isso. Além desse que a gente já tá. É, sim. E o BAP que, num primeiro momento, você teve ali no, na comunicação, mas eu lembro no início ali do marketing do Flamengo, né? A retomada ali do Bandeira. Tava morto, o BAP, né? E o BAP é o responsável ali, pelo retorno, né? Pelo menos era ele a grande figura do marketing do Flamengo. Tem Adidas, assim, tem patrocínio. A Adidas já estava alinhada com a Patrícia. Mas a Peugeot foi Eu tenho muitas críticas em relação à direção atual do Flamengo, sobretudo pelo posicionamento político nos últimos anos, governo sim. Bolsonaro, pandemia. Eu achei tudo muito, muito, muito ruim. Mas se a gente tirar esse aspecto político e alguns posicionamentos que o Flamengo tomou, você fala assim, porra, Landim é um executivo de prestígio, de renome. Sucesso. Eu entendo, tem uma trajetória ali. Não tô julgando, tô dizendo que tem uma trajetória ali. O BAP também tem uma vida de executivo. E eu sei que essas pessoas, pra vencer o Bandeira, ou o pessoal do Bandeira, do qual eu também tava lá fazendo parte, eles tiveram que se unir a uma parte do Flamengo... Da velha política, que eu não gosto. Então tem gente da velha política do Flamengo hoje na diretoria que eu acho que é
eu acho péssimo. Eu acho que tem que expurgar. E acho mais, o Flamengo é... Isso não é serve só pro Flamengo só, não. Serve pra Flamengo, Vasco, Fluminense, Botafogo, São Paulo, Palmeiras, Corinthians, Inter, Grêmio, Cruzeiro, Atlético Mineiro, Atlético Paranaense, Santa Cruz, Náutico, Sport, qualquer clube, Remo, Paysandu, qualquer um. O clube precisa fugir do clube físico. O Flamengo não pode ser a Gávea. O Flamengo não pode compor com o fulano da sauna, o fulano da quadra de tênis, o bonitinho da bocha, o cara do campo de society. Não pode. O Flamengo é 40 milhões de pessoas. Pra votar no presidente, tinha que ter voto de só torcedor. Tem que ter voto de torcedor. Tem que abrir. Porque quando você abre esse colegiado, você foge dessa mesquinharia do Leblon ali, da Gávea. O Flamengo tem que muito mais que isso. O Flamengo é uma nação dentro de um país. Assim como é o Atlético Mineiro, o Vasco, o Bota. Não dá pra ter mais eleição indireta, eleição de sócio, sei lá o quê. Mil só, pessoas decidindo, né? Só quem tem interesse nisso é quem tá lá brincando. Ah, eu tô com meu brinquedinho, não quero que tire um brinquedinho de mim. Uhum. Tem que tirar um brinquedinho de você sim, cara. Porque o brinquedinho não é só seu. Influencia a vida de muita gente. É, isso foi negado num conselho que teve recente, né? Por quê? É, pra abrir o Off-Rio, né? É, tem que abrir o Off-Rio. O Flamengo não pode ficar olhando pro próprio umbigo na Gávea. Esses caras fazem mal pro Flamengo. O Flamengo tem que pensar nacionalmente. O Flamengo tinha que ter voto do torcedor dele que mora no Amazonas, no Rio Grande do Norte, no Piauí, Sergipe, no Goiânia, no Rio Grande do Sul. É, não é difícil. Em Portugal, né? Na Argentina, no Japão. É isso. Se o Flamengo quer ser grande, quer ser mundial, quer ser tudo isso, você tem que dar valor a esse torcedor e não excluí-lo da vida política do clube porque o fulanilson quer ser, ah, porque a minha família é do Leblon e eu sei lá o quê. Não tem que ser. E acho que sabe como é que isso vai funcionar? Com uma pressão da torcida. E pressão que eu digo não é violência, não é... É pressão, é falar, vamos votar e mexer em rede social e ir nesses caras e falar, cadê? Quando é que você vai me dar o valor que eu tenho como torcedor do Flamengo? Ah, o sócio proprietário paga mais? Paga, mas ele paga pra usar o clube, pra mergulhar na piscina e ir na sauna. Você faz algo de acordo com a modalidade, é, né? É, mas e ele... hoje o Flamengo tem um projeto de embaixadas tão já consolidado que isso ajudaria. Pois é. Cada sede de embaixada poderia ser uma sede do que o TSE ia lá, botava a urna e concentraria os votos. É isso, né? Põe os votos, faz voto remoto. Dá pra você fazer isso de tantas maneiras hoje? Sim. Ah, não tem capacidade. Claro que tem capacidade. Vamos democratizar o Flamengo. É, isso aí é uma coisa que você falou do Flamengo, você é um cara do Flamengo, mas isso serve pra geral. É, tem qual o Fluminense abriu, né, pra sócio-torcedor o voto. Sim. E era fechadão. É, tem uma situação de internacional também, né? É. Tem outros clubes do Brasil. Primeiro, acho que também isso atrás. Reclamam no Corinthians também, o Corinthians é muito fechado também. É. Pois o voto é ali dentro isso também. Aí. É, a maioria dos clubes funciona. E o Corinthians assim, é gigante assim. Também, né? É, o Vasco, lembra? Da urna 7, sim. Sei lá o quê, e conselheiro. O São Paulo, se não me engano, até pouco tempo, o São Paulo não tinha nem voto pro torcedor. Né? É. O voto que a gente escolheu o presidente era o conselho. Cara, o Vasco é uma das maiores torcidas do Brasil. Tem meia dúzia de gato pingado que vota. Não, que e loucura. A decisão era no... Como é que se chama? No Conselho de Benemérito. É. Era isso. Pra referendar o voto. Você levava dois candidatos e o Conselho de Benemérito votava. Parece uma coisa de maçonaria, né? Quem vota? O Conselho. É, parece uma coisa meio... 18... Senhor dos Anéis, os 18... 18 anciões. Porra. É doideira isso, né, cara? Muito doido, cara. Esse futebol tem que ter mais gente também... Falando. Debatendo isso aí, porque com certeza o torcedor vai apoiar. É. O torcedor, ele quer participar da disputa. Não, e o pior é que quando tá concentrado em pouca gente assim, você facilita uma corrupção, entre aspas. Que é o cara que fala assim, só consegui 3 votos do cara da sauna que eu decido a eleição. Ah, se eu conseguir 30 do society aqui, eu tô bem decidido. Vai fazer isso com 30 mil pessoas. Vai fazer isso com 300 mil pessoas. É muito mais difícil, né? E tem gente que não tem interesse em abrir esse colégio. É, quando a Chapa Azul entrou e na disputa com a Patrícia, tinha a história da galera do Parquinho, né? É, a galera tem eleitores que não são Flamengo, rola, pô. Olha. O cara tá lá. É, mano, tudo bem. Né? Mas isso aí, então, isso mais ainda. É. Se o cara não é Flamengo, se você abre o colégio, esse cara vira menos ainda. Menos. É, porque isso acontece muito, cara. Ele é sócio do proprietário do Flamengo porque ele mora no Leblon e os filhos dele brincam na piscina e tudo mais, e ele é tricolor. É, dane-se. Finado Calçada do Vasco tinha título do Flamengo. É.
Por exemplo. É. E ele falava, né? Estou indo lá para escolher a pior escolha. O Eurico na também, pior não escolha. Tem? O Eurico não era sócio do Flamengo. Eurico, rolou esse papo uma época. Eu não acho que sei o Eurico se era sócio do Flamengo. Não tenho certeza, não lembro direito, mas acho que o Eurico chegou assim a rolar isso. O Calçado, eu lembro bem que ele... Toda a época que ele era vivo, tinha, ele fazia questão de ir votar. E ele já... Presidente Calçado, estou escolhendo aqui a pior escolha para votar. A pior. Escolhendo a pior. Presidente do Vasco. Cara, futebol brasileiro. Chega lá, peruano. Votar no peruano. Eu posso roubar a camisa desse cenário aqui? Ou vocês vão... Desse cenário, a gente tem aqui um... Depende da camisa. Eu acho que eu vou roubar aquela do Tiquinho Soares para dar para um amigo meu. Olha aí. Já é um problema. Olha, no meu caso, não sendo essa e nem essa aí... Aquela ali? Aquela ali. Que é o autógrafo de quem? Do Chiquinho próprio, Soares. Do próprio, do homem. Ali, ó. Aí, é tua? É tua essa camisa? É tua? É do canal, mas ele é o botafoguense ali, né? Aqui. Cara, sabe o que vai ser engraçado? É que eu vou pegar essa camisa. E aí, e o Botafogo vai perder pro Cruzeiro. E os botafoguenses vão dizer que perdeu porque eu peguei essa camisa. É óbvio. E eu vou cobrar um resgate, filha da puta, pro John Textor. Fala, John Textor. 10 milhões na minha conta. Pro devolver. O resgate do soldado Tiquinho. Caralho. Manda um Oscar. Vamos fazer isso. Eu devolvo a camisa pra você depois. Mas só quero tirar ela daqui hoje. Pega lá pra mim. Pega aí. Eu vou levar ela hoje. Se perder pro Cruzeiro, meu irmão, vai ser desespero. Paulinho, aluga um carro e vamos atrás da camisa. Até ontem, até ontem não tinha esse cenário aqui atrás de mim, né? Ele não ia ver a camisa do Tiquinho. Olha aqui, pronto. A mão de pântano pegou na camisa do Tiquinho. Tá aqui. A mão de... É a mão de pântano. Peguei aqui. Peguei. Imagina, Tiquinho tá voando, 13 gols. Meu cartola tá cheio de jogador do Cruzeiro. É. Meti Arthur Gomes, meti Matheus Vital. Botei, tô confiante. Matheus Vital, você foi... Tá mal. Por que você apostou no Vital? Porque eu acho... embaixo? Tava embaixo aí? Eu acho que não. Eu acho que vai... Acho que o Cruzeiro vai aprontar. Acho que o Cruzeiro vai aprontar. É? Ai, eu tá rindo pra caralho. Tá com medo, hein? Você é botafoguense, Cantarelli? Eu não tenho time, não. Eu não tô as massas. Você é desses que fala que não diz o time. Por não, eu conheço gente assim. Tipo o Gui Laje, que tá com a gente lá no Gold, também não mandar diz o time. Mandar um abraço, dele. Guilherme Laje, fera. Fera, Transamérica. Da Rádio Transamérica. É excelente narrador também. Fera demais. Mas eu sei o time dele. Ele me falou, mas ele falou, eu não... Aí ele diz que é Juventus da Moca. Isso. É uma boa. É o São Cristóvão. São Cristóvão. É. Subiu agora, São Cristóvão. Linda camisa. O Luciano Duvalli falava que era Ponte Preta. Então, São Cristóvão subiu agora, pô. A segunda ou pra terceira? A terceira. Subiu pra terceira. Vai ter o direito de jogar futebol. Sabe que tem 5 divisões no Campeonato Carioca, né? Caramba. É. Quase ali. Loucura. Inglês, tem 8. Loucura. É. Seguinte, cada coisa dessas divisões do Rio de Janeiro, meu Deus do céu. Teve um inscrito aqui que perguntou, pô... O Cantarelli tá doido pra terminar o programa. Tá. Não, quero terminar uma parada. Você já pensou em abrir uma casa de bet? Por causa do teu nome, o cara pegou. Não, porque ele apareceu na propaganda. Eu fiz comercial do Esporte da Sorte e aí tinha o Tabet. Verdade. E tinha Beto Faria, tinha o Beto e o Beto Jamaica. Mas deixa isso pra lá, porque aqui é KTO. Aqui é outro, professor. Aqui é KTO. A KTO é... É. Ô, KTO, se vocês quiserem patrocinar o canal Gold... É, viu? A gente tem jogo, hein? Knows the odds. Ah, eu tô... Você é KTO. É. Então, vamos. Se o KTO quiser patrocinar o canal Gold, a gente tá... Tá sem bet aí, não? A gente quer negociar com exclusividade pra uma. A gente tá negociando. Alô, KTO, hein? Aí a fatia é robusta, né? Agora, a gente não tem esse corte aqui. Você já falou, enfim, já vi várias entrevistas, podcast, mas você falou sobre É que você não concorda com o direcionamento político ali da diretoria do Flamengo e a galera pediu pra falar também do atentado lá no Porto, que já aconteceu há muito tempo. Uhum. Assisto muitas coisas de todo mundo, assim, pô, eu acho o Gregório, por exemplo, um cara muito corajoso, né, mano? Greg News ali. Uhum. E, mano, se aprofunda, porra, uma puta equipe que tem ali, né, em termos de jornalismo e tudo mais. Então, assim, mano, passou um pouco esse período, né? Mas na época...
foi foda pra vocês, assim. E como é que foi esse atentado? O cara chegou, jogou uma bomba por cima do muro. Como é que foi isso? Então, a gente fez um especial. A gente fez um especial de Natal. E aí os caras ficaram revoltados porque havia no especial de Natal a sugestão que o personagem do Gregório fosse gay. Apesar de ele não falar isso no episódio em nenhum momento. E aí os caras jogaram três coquetéis Molotov no Porta dos Fundos na véspera de Natal, no dia 24. Você tava lá? Não. A gente tava de férias. Porque tava férias coletivas, só tinha um segurança lá dentro. Que quase morreu. Quase morreu, cara? Quase morreu. Se um dos coquetéis Molotov tivesse mais um palmo, teria pego nele e aí ele teria morrido. Aí ele conseguiu apagar o incêndio. E foram, segundo a polícia, 5 terroristas. Só um foi preso. Fugiu pra Rússia, foi preso na Rússia, ficou um tempo preso na Rússia, voltou pra cá, ficou um tempo preso aqui. E agora ele saiu da prisão. E a justiça caracterizou como tentativa de incêndio, mas eu acho que a polícia ainda tá, ou deveria estar, atrás dos outros. Ainda rola a investigação. Por que só um que foi achado, assim? Através dele, não... Acho que o Peçanha não queria achar. Tava com preguiça. Ou não sabia. Não sei. Caralho, então a investigação parou nesse ponto mesmo. Achou um cara e... A gente colaborou como poderia colaborar, mas só um foi preso. Há outros 4 que não foram nem identificados. Aí eu já não sei. Porque eu realmente não sei. Mas talvez a polícia tenha chegado em alguém, não quis ir adiante, não sei. E nessa época, assim, vocês temiam coisas a vocês, assim? Porque acho que agora passou um pouco, mas naquela época tava... Cara, não, olha só. A polícia, desde o início, falava pra gente o seguinte. Cara, são 5 idiotas. Eles responderam isso, assim. São 5 idiotas. Os caras que... Porque lembra que o cara fez um vídeo vestido de... Eles fizeram um vídeo com máscara ninja, vestido de sei lá o quê. Eles eram 5 trapalhões mesmo, assim. A polícia mesmo falou, cara, são 5 idiotas. Mas nunca é bom você saber que o lugar que você trabalha levou 5 coquetéis Molotov. A gente estava fora do Rio. Passamos um tempo, óbvio, com algumas medidas de segurança, alguns cuidados. Mas, de novo, a reação das pessoas, as coisas que a gente faz no Porta, 99% são positivas. As pessoas amam, gostam. Até quem não gosta vem falar numa boa, assim, sabe? Esse cara, no meu entendimento, ele é um terrorista, sim. Ele é um criminoso, sim. É bandido, são 5 criminosos, sim. Eles queriam ali dar um susto, porque não tinha, eles achavam que não tinha ninguém na empresa, mas tinha uma pessoa que eles quase mataram. E acho que ele tinha pretensões políticas. Ele queria aparecer para virar... Candidato. Candidato no rastro do bolsonarismo, que não deu certo. Ah, não. Em troca disso, ele pegou um tempo legal de cadeia na Rússia. Porra, que é... Em Bangu, ou Água Santa, não lembro onde era. Que não é legal, né? Acho que não valeu a pena para ele, né? Não deve ser gostoso se passar na prisão na Rússia, não deve ser exatamente o melhor dos mundos. Né? Até sobre isso, você falou sobre a galera que o feedback do Porta é muito melhor, muita gente mais elogia do que vem com essa parada. Mas a gente vive, me parece que... Vive o pior momento pra comédia, né? Porque você falasse um pouco sobre isso. Se você parte pra uma comédia que tem uma linha mais tênue, que vai provocar, uma comédia mais provocativa, que pegue situações da sociedade, retrate, satirize e tudo mais, que tem a ver com a reação do... Qual o nome do comediante agora que teve censurado de São Paulo? Léo Lins. Ah, cara, Goste ou não da postura, se é pesado ou não, mas rolou um momento que o cara foi proibido, de tirou do ar tudo que ele tinha pra fazer. Não, então, aí a gente tem que tomar um cuidado, porque é o seguinte... Eu acho que a comédia não passa por momento ruim. Eu acho que a gente vive como sociedade, a gente está em constante evolução. Sim. O politicamente correto é muito criticado, mas também é muito elogiado. É muito bom hoje que eu não possa fazer uma piada sacaneando uma pessoa porque ela é preta. Porque a gente evolui como sociedade. É bom que meus filhos não achem graça disso, como eu achei um dia quando eu tive a idade deles.
Sim. É muito bom. É bom que você se censure a fazer algo que pode machucar, que machucou alguém a vida dela inteira e que hoje você se tome mais cuidado com isso. Agora, o problema do politicamente correto não é ele em si, é a patrulha. É quem se acha no direito de dizer o que é certo e o que é errado, o que pode e o que não pode. Porque muitas vezes as pessoas querem só lacrar. Querem só, a gente vive isso hoje nas redes sociais, uhum. né? A condenar. As pessoas são julgadas e condenadas na rede social sem nunca terem sido passado por um período, devido período legal de julgamento, etc. Então tem um pouco disso. Em relação a comediantes, eu acho o seguinte: o limite do humor precisa ser a lei. Aí as pessoas falam assim, vocês criticaram o Léo Lins quando ele fez aquela piada, mas o Porta pode sacanear Jesus. Ninguém sacaneou Jesus. Você retratou ele de um jeito. Por que que a pessoa diz que você dizer que uma pessoa é gay é sacaneá-la? Entende? Gay é uma pessoa é menor porque é gay? É porque é lésbica? Sabe? A pessoa já pega no preconceito na largada. Sim. Já começa assim. E outra, o limite da lei é esse. É proibido você fazer troça de uma pessoa pela raça dela? É crime. Injúria tá na lei. É injúria racial. Então você não pode. Eu falar, brincar e falar que Jesus gostava de jogar, era viciado em jogo, isso é crime? Não, não é crime. Então, eu tô na lei. Então o limite é a lei, simples assim. E as pessoas não entendem isso, comparam. É aquilo, a política vira futebol, no fim das contas. Se você está alinhado com aquele candidato, você pode fazer tudo. Mas se o outro faz, não pode nada. E o inverso também acontece. Então, eu sou partidário do Chico Anísio nessas horas. Comédia precisa ser só engraçado. E ponto. E tá no limite da lei, que é Sim. o famoso limite do humor. Só isso. Essa show de bola. É isso. E falando também um pouquinho sobre Kibiluco, que eu queria saber o que tu teve mais orgulho de fazer no Kibiluco, assim, mano. Parada foda, assim. Você fala, caralho, isso aqui foi foda. Acho que todas as vezes que eu fiz aquele BBB bizarro era legal. Era foda. Que era o retratinho das pessoas separados no nascimento. Para o nascimento. E uns memes, né? Uns memes que surgiram no Kibiluco que até hoje que viraram expressões, né? Tipo, sanduíche ishi. Quando tá com retorno aqui, tá dando um sanduíche ishi. Virou expressão. A dança do quadrado virou uma expressão, pô, cada um no seu quadrado. É. Essas coisas eu adorei fazer no Kibiluco e me orgulho bastante. Caralho, na época devia dar um trabalho fodido na internet, porra. Era. Caralho, pra subir um vídeo desse mesmo. Nossa, cara. Deixa isso pra lá. Bateu até uma dor de cabeça. Caralho, mas era foi eu, porra. Eu entrava todo dia no Kibiluco, a gente ia parar. Que bom, que bom. Separado do nascimento era algo, porra. Todo mundo recebia um e-mail, assim. Pracas do Brasil. Tinha pracas do Brasil, porra, caralho, mano. Foram centenas e centenas de pracas que mandavam. Ficaram as placas, os sinais escritos com erradas Sim. ou engraçadas. Era muito maneiro. Porra, era muito maneiro. E o Brasil é o tesouro disso aí, né? Tá uma rodada aí que tu encontra. Olha, vamos trazer a galera aqui, vamos trazer. Pô, chato tem que vir aqui pra falar de Vasco. Pô. Gregório tem que vir aqui pra falar de fusão. O Gregório. Agora não vem. Gregório finge que é Fluminense, sabe nada. Se perguntar pra ele quem. Sabe mesmo, não? Gregório? Ele bota as piadas lá no Greginho de futebol, mano. Gregório outro dia tweetou um negócio falando do Luiz Castro, ele apagou logo depois, porque ele nem sabia que ele tava um amigo dele botafoguense, pediu pra ele tweetar, ele apagou. O Porchat vai dentro. O Porchat vai pra São Januário, ele frequenta São Januário. Mas eu também não sei se ele conhece tanto time, não. Se perguntar pra ele quem. Pô, tá difícil também conhecer, né? Tem uma largada assim, né? Esse pouquinho aqui. Conhece o Matheus Cocão, né? Coitado do Matheus Cocão. Não vai saber, ele não vai saber quem é. Ele não sabe que qual é o nome do centroavante? Foi com o Ferreira, né? Agora é o Paraguai, né? Ele não vai saber quem é. Tá chegando aí o Diego Costa, né? Tem o Diego Costa. Eu vi uma foto na internet dele com a camisa do Vasco, segurando. Diego Costa, que foi melhor que o Richarlison na Premier League, né? Sim. Fez um gol a mais. É. O Richarlison não fez nenhum, ele fez um. E que é um rubro-negro assumido, né? Sempre foi. É verdade. Tirava foto no avião, no jatinho, camisa do Flamengo. É isso. A nossa amiga Hanna Teda.
Uhum. Eu conheci a Hanna fazendo uma entrevista lá na sala de troféus do Atlético de Madrid com ele. Com o Diego Costa. E a pergunta e que eu vi foi ele falando, era sobre o Flamengo, ele dizendo e que aí? Seria um sonho e tudo mais. Será que vai rolar a cartinha dos torcedores do Vasco falando Diego Costa não, porque é Flamengo? Era. Vai rolar de foda com o Flamengo se ele fechar. Será que a torcida do Flamengo ia proibir que o Felipe Coutinho viesse jogar no Flamengo? Claro que não, vem jogar, filho. Ué, tá doido? Cara, isso é muito louco. Ah, eu sempre falo isso aqui. O jogador que tu gosta não torce pro seu time. Não, claro que não. Se você pegar... Outro dia eu tava vendo isso. O Arrascaeta tava pesquisando. Ele é Penharol. Penharol. Torcedor do Penharol. O Gabigol agora é Flamengo? Agora é Flamengo. É, agora mas é. Ele é de São Bernardo. Pois então, é. Então provavelmente na infância ele não era Flamengo. Provavelmente. Pois é. Né? Ele diz vai. O garoto de Realengo hoje em dia. Agora ele já relembra. O Bruno Henrique. Apaixonou. O Bruno Henrique acho que era torcedor do Atlético Mineiro. É, ele era de Minas, lá de. Ele era torcedor do Atlético Mineiro. De Concórdia. Everton Ribeiro provavelmente era corintiano. Ou seja, do quarteto não, São Paulino, mais. São Paulino, né? Acho que é, ele jogou no Corinthians. Não, mas acho que ele era torcedor do São Paulo. É, tem, já vi isso na internet também. Do quarteto foto, mágico, que... ninguém. Olha só. É feito todo mundo de fora, né? Pois é. Então, cara, bota a cabeça no lugar aí, né? O importante é o cara jogar pra caralho pelo teu time tá defendendo. Paga o salário dele. Metendo gol. Ganhando título. Pois é. Agora, porra, torcedor. E lembra que o cara que tá torcendo por outro time é um cara que nem você, cara. É. Que gosta de futebol, torce pro time dele. Não tem que brigar, cair na porrada porque o cara torce pro outro time. Pelo amor de Deus, gente. Eu já vi, pô. Teve. O Beto sabe do cara. Assessor de imprensa, a galera descobriu que tinha uma tatu. Em algum momento alguém viu o cara sem camisa e tinha uma tatu de outro time. Ele era assessor do... Ele que cobriu, pô. Foi demitido. É, foi demitido. Foi demitido, é, pô. É loucura, a galera fica pesquisando, assim. Não, é muito ridículo. Pô, é só pensar, cara. Você vê um técnico. Técnicos têm time, torciam pra times também. Renato Gaúcho, né? Teve bons momentos no Fluminense e tinha feito uma carreira no Flamengo aqui como jogador. Virou Renato Carioca. Luxemburgo. Fala de. É Flamengo. Qualquer coisa que ele tem, ele fala: sabe que eu sou Flamengo, eu quero ganhar deles. Eu sou Flamengo. Meu sonho é ser presidente do Flamengo, mas eu quero ganhar deles. Não entende, é profissional, mano. Essa é a parada, né? A galera pediu pra você falar pra terminar, né? Agora. Pra terminar, agora vai dar 3 horas. espetacular, vai dar corte, vamos dar corte. Vamos fazer um corte falso? Corte falso? Um corte falso. Vai lá. A gente fala uma frase aqui, só coloca essa frase. Rafael Portugal é Flamengo, sempre foi. Ele finge que é fluminense, mas ele é Flamengo, ele sabe disso. Já fui pra casa dele, tava ele, Pedro, atacante, tava lá, Pedro. Todo mundo camisa do Flamengo, Rafael Portugal é Flamengo e tem foto. E o corte é esse, Rafael Portugal é Flamengo. Caralho. Aí, galera, subir esse corte aí. Corta aqui. Eu que não sabia nem que o Rafael Portugal era tudo. Pega lá, no início da frase, corta eu falando, caralho, mano. É isso. Lá no início do Flow, os caras com o Defante inventaram uma parada dessa. Quando entrou no ar, e aí começou no Flow, os caras, o Defante olhou pra cara. Todo mundo que se fuder vocês, o caralho. Ele levantou e foi embora e cortou assim, na hora, todo mundo, caralho. Defante é do caralho. Defante deu essas colachadas nos caras. Aí depois eles soltaram o make-off, eles falaram, vamos começar? Vamos fazer. Defante é bom demais, cara. Porra, Defante é comédia de constrangimento. Mas o filho da puta do Defante tá me atendendo no telefone arrombado. Te liguei... Não tá atendendo? É, virou estrelinha pra caralho agora. Mas quando eu encontrar o Defante, e Defante, quando eu te encontrar, eu vou te dar 3 tapas na cara. Boca. É. Porra, Defante. Defante um dia aqui, cara. Atendeu-lhe o Vinicinho aqui, não atende o Tabas. Não me atende, não, esse arrombado. Caralho, Defante, atende aqui. O Tabas, pô. Daqui a pouco. Não, ele me mandou outro dia. Ele falou: pô, qual é o teu endereço que eu vou te mandar umas paradas? Eu falava: vai tomar no cu. Foda. Quero fazer essa resenha desses caras. Tem grupo de WhatsApp de vocês? Tem, cara. Tem um grupo aqui, cara. Puta que... Tipo, escala o grupo de WhatsApp. Nossa, tem uns aqui, não dá nem pra escalar. Cara, eu tava dizendo grupo assim, tá? O Bandeira de Melo, o Defante... Não. Eu tenho um grupo diferente. Tem grupo com jornalista sério, tem grupo com porra, uma galera... Porra, ele é isso, William Bonner. Eu tenho um grupo que tem... Juro, tem um grupo meu que tem 10 ministros. No grupo. 10 ministros. 10 ministros de Estado estão no grupo. É mesmo? Tinha um grupo, juro. Juro pra você. Vai, manda 10 ministros um nude, né? Você. Manda uma rola aí. É. Calma aí, ministro.
Caralho, uma vez, eu vou contar essa história pra vocês. Tem um grupo aqui que ele hoje se chama. Esse grupo, quem criou? Cara, essa história é muito engraçada. Quem criou esse grupo lá atrás foi o Rica Perrone. Rica Perrone fez um grupo e resolveu botar todos os parças dele do Rio de Janeiro, não botou no grupo. Botou e virou um grupo. Só que ele perdeu o grupo. Um dia, não sei o que aconteceu. Alguém pegou o grupo, sequestrou o grupo e tirou o Rica Perrone do grupo. Então o Rica não tá mais no grupo faz anos. Anos, anos, anos. E ele é o criador. E mudou o nome do grupo. O nome do grupo agora se chama Escória da Humanidade. Esse grupo tem uns 20 comediantes no grupo. E assim, é um grupo muito proibitivo mesmo. Assim, tudo que rola ali, você fala, nossa, isso aqui é um balde de cancelamento. Mas tudo bem, rola no grupo. Um dia, um dos comediantes tava bêbado. Bêbado. E aí, e ele tinha acesso a muita gente famosa. Aí ele botou no grupo o Fernando Haddad, o João Dória, botou o Celso Russomano, o compadre Washington, o Sérgio Malandro. Caralho! E as pessoas entraram no grupo e sem saber o que tava acontecendo. Cara, Celso Russomano. No meio do negócio, o Celso Russomano e o Aécio Neves começaram a brigar e discutir. A gente falou, meu Deus do céu. Que isso, cara? E o Haddad, e falava do Haddad. O Haddad, cara, o Ratinho entrou no grupo. Aí, juro. Pô, isso aí é o Rio, já é o Rio. E eu pensando assim, se tivesse alguém da Globo News aqui agora... É uma semana de pauta. Porque eram políticos brigando num grupo de comediante. Caralho. E aí alguém pegou o grupo de volta, tirou as pessoas e falou assim, pelo amor de Deus, gente, para. Mas vai dar uma merda. E o Rica Perrone não está no grupo. Não tá. Não tá. Não tá. Mas ele foi tirado há uns 5 anos já desse grupo. É. Caralho. Caralho, mano. Essa que loucura. Rica ainda não esteve aqui, né? Não. É. Seria o segundo convidado, é o primeiro, né, do canal. Mas ele não aquela pode. Aquela época a entrevista era ruim? É. Não, é do... É, não, a gente era ruim pra caralho. A gente era. Mas aí ele não pôde, que na época ele não tava fazendo presencial. Ele achou que seria por vídeo, aquelas tipo live. A gente falou, não, é. Presencial. Cara, será que alguém me mandou um Pix? Ah, então, pô, escreveram aqui que sim. Mandou? Gabriel alguma coisa. Deixa eu ver. Eu vou ver, vou entrar. Eu duvido aqui, que alguém mandou um Pix. Mano. Não, esse Pix, cara, vão me mandar. É um centavo, você vai ver. Ou tem uns caras que mandam assim, tipo, 069, sabe? Gabriel Santos. Vamos ver. Oi. Caralho, mano. Vamos ver quem me mandou Pix aqui. Imagina o Vinícius Júnior mandou 200 mil no Pix. Perguntaram aqui, o Vinícius Santos perguntou, qual é o Pix? Fala aí. Kibeloco@gmail.com. KIBELOCO@gmail.com. Ó, te falei. Pix. Um centavo. Eu vou mandar 20 reais. Caralho. O Diogo Vilela botou 5 reais, mandei. Não é. Teve alguém aqui que me deu um Pix de 148. Mas agora, o que é esse Pix? É de quê? 148 reais? Não é daqui. Não é. Não é daqui, não. Manda esse Superchat, pô. Não é daqui, ó. Tem um Pix de 5, um de 10... Um de 1,71. Um de 0,1 centavo, 3 reais, 4,95, 1 centavo e 1 centavo. Já dá pra comprar uma pizza, filha da puta. Aqui, ó. Viu? A galera deu a 10, é o Pix, hein? Vou conseguir pular aí, galera. O pior que eu tenho certeza é que tem uns caras ricos assistindo esse negócio. E aí ficou olhando assim, você não Doutor Marcos Mota. Ah, tem! Ou uns jogadores de futeboleiro aí. Doutor Marcos Mota, fazer uma doação pro canal aí. É. Porra, depois do Rodinei foi foda, né? Do Rodinei tava Gerson, Bruno Henrique. Porra, o time todo do Flamengo assistindo não caiu um Pix pra nós. Antes de terminar, eu queria só fazer dois apelos pro Flamengo. Eu queria fazer o primeiro apelo. Três apelos. O primeiro é que a torcida não se volte contra o Pedro. Por causa desse negócio do Pedro não ter ido treinar e tal. É, isso é quinta-feira, a expectativa é. Não, e assim, pensa, se coloca no lugar do cara. Você chega no teu ambiente de trabalho, um cara te dá um soco, um clima merda. E fala isso também pros colegas do Pedro, jogadores do Pedro, colegas do Pedro. Se o Pedro não foi treinar, pode ter errado. As pessoas erram, acertam. Mas o Pedro é um cara do bem, é um cara importante. Então acho que é importante puta a torcida, jogador. A diretoria, todo mundo. E até o Pedro também botar a cabeça dele no lugar. E eu sei que é difícil pra todo mundo, mas vai dar certo. Primeira coisa. Segunda coisa. Gabigol, eu queria muito um autógrafo pro meu filho.
Gabigol nunca deu um autógrafo pro meu filho, eu quero um autógrafo pro meu filho. Gabigol, por favor, né? Arruma um autógrafo aí pro meu filho. Só isso, Leonardo, o nome dele, ele vai curtir muito. E o terceiro, renovem com o Felipe Luiz. Que o Felipe Luiz é foda. O queridaço. É foda. Ele é foda dentro de campo, ele é foda fora de campo. E joga de terno, desgraçado, cara. E esse cara, se o Flamengo um dia jogasse com três zagueiros ou três volantes ali, ele joga ali, cara... Eu sou muito fã do Felipe Luiz. Vai deixar, pra mim, Felipe, o maior lateral esquerdo da história do Flamengo. O maior. O Júnior foi ótimo lateral esquerdo, mas o Júnior, quando jogou ali de cinco, pra mim ele foi melhor ainda do que lateral. O lateral, o maior lateral esquerdo da história do Flamengo, pra mim, é o Felipe Luiz. O Felipinho, né? A gente tá aqui com ele pra fazer essa tchala com o Felipe aí, pô. E eu falei isso, cara. O Felipe para quando ele quiser. Para de forçar a aposentadoria, que ele vai aparecer jogando muito. Né? É. Ah, não, se aposenta, não sei o quê, vai virar técnico. Felipe mais. Luiz, mano. Se eu fosse. Tá vendo? Ó, se eu fosse presidente do Flamengo, eu renovo com o Felipe Luiz e quando acabar, eu dou um contrato vitalício pra ele no futebol. Fica lá, no futebol. Você vai ser o cara que vai ser, sei lá, gestor, técnico, sei lá então. O quê. Não, mas ele quer ser técnico, deixa técnico. Mas então. Se ele. Ah, não tá sendo certo como técnico? A não ser que ele queira sair. Mas eu deixaria o Felipe Luiz lá pra sempre. É... Não, ele faz muito bem. Porra, é um cara que só contribui, cara. É. Só contribui. Desde que ele chegou, ele nesse período que ele tá no Flamengo, ele mudou várias situações lá dentro, né? De relação com o clube, de respeito e tudo mais, tratativa, o amor pelo clube e tudo mais. Isso. Então, assim. Cara, lembrando que o Felipe Luiz, nesse caso que a gente falava aqui de raridade de jogador que joga no time torcer pro time, Felipe Luiz é Flamengo. É. A casa onde ele morava virou uma sede de uma embaixada do Flamengo. Isso lá, aí. Né? Ele, lá no sul. Ele é incrível. É. Ele é incrível. Cara, palmas pra essa resenha absurda com o Antônio Tavares. Foda. Graças a Vinição. Vinição. Vinição, o homem te ama. Eu então, quero, muito eu quero obrigado, ir, Vinição. Eu quero ver o Vinição. Ainda vou pegar um jogo do Vinição lá na Europa pra assistir. Boa. Vou. Talvez pra transmitir. Pô, é, transmitir com certeza. É, e saiu agora aqui também que. O tecido já é do Caê? É. E depois de uma reunião, arestas foram aparadas e o Flamengo tá guardando o Pedro amanhã pros treinamentos. Porra! Chupa Olímpia! Dois do Pedro. Eu tô levando essa camisa do Botafogo que eu vou dar pro meu amigo Regis. Mão de panto. Mas. Já sabe, né? Cruzeiro, cruzeiro, querido, tão combatido e jamais. Ah, isso aí, vamos... É. Imagina se o Cruzeiro ganhou, se o Cruzeiro vai ganhar... Vai virar um Rios, né? Não, se o Cruzeiro ganhar, John Textor, se você quiser que o Botafogo seja campeão, você vai ter que comprar essa camisa de volta. E não vai ser barato, porque eu sei que você tem dinheiro, John Textor. Nada que uma cobertura no Leblon não resolva. Dois quartos pra gente, a cobertura tá tudo certo. Cara, tá, muito obrigado por essa resenha sensacional, cara. Valeu, de senhores, obrigado. Foda, de verdade, prazerzaço mesmo. Valeu. Tu é referência pra gente, cara. É, pra gente é uma honra ter você aqui, assim. Fechado. Saber que a gente tá num caminho legal. Não, tá tudo certo. E vamos ver se eu te contrato lá pro Gol. Tô tentando. A gente conversou uma vez. É, vamos. Dali, vou te botar pra. Faz o mexer aí, Canal Gold BR. Isso. Canal Gold BR. Se inscreva aí no canal. Vou deixar o link fixado aí na live e nos cortes também, beleza? Show de bola, é isso aí. E vamos mandar pizza pra casa do Tablet. Uau. Óbvio, porque somos um podcast que tem pizza patrocinando o povo. Exatamente. Foi a original, a melhor pizza que você pode pedir. O QR Code tá aí na tela. Celular no QR Code. Cupom Charla 10% é de desconto. É boa, comi é boa. Em qualquer pizza que você pedir, franquia. Você comeu de... por todo o Brasil. Comeu de mussarela, que é mais básica. É que eu gosto de básico. Não gosto dessas invenção que vem pizza de abacaxi com estrogonofe. É. De cachorro quente. É, né? Pizza de hambúrguer com Nutella, né? E faça sua pezinha também, ó. Aquela brincada, não leva a sério. Ih, maluco, agora... KTO é a parada. QR Code tá aí na tela, apontou o celular pro QR Code, cai na KTO, cupom CHARLA, 20% de bônus no primeiro depósito. Exatamente. Beleza? Semana de... Amanhã tem Flusão, né? Estreando aí nas oitavas da Libertadores contra o Argentino Júnior. Fluminense já tá lá em Buenos Aires. Quinta-feira, Flamengo e Olímpia. Quarta-feira tem... Botafogo e Guarani. E Atlético e Palmeiras. Palmeiras e Atlético também. Caraca, esse jogo aí é fera também. Isso aí. Ficou de boa. Assim a gente fica de olho nas... 13h25.
3,25 pagando a vitória do Fluminense. 3,10 o empate. 2,37 o argentino. Boas odds, hein? É, vou fazer uma brincada aí. A gente botar no Fluminense, né? O Fluminense leva esse jogo mesmo fora de casa. Galera, Charla Podcast, foi show. Tamo junto aqui. Foda, galera. Valeu!